E aí, gente, como é que vocês estão? Tranquilos? Sejam bem-vindos a mais uma live. A música dessa vez não sincronizou, mas tanto faz. E aí, como é, mano? Ontem foi bizarro, velho. Talvez. Na moral, Mano, Bizarro, bizarro, velho. Mano, foi tipo assim: O. Velho, eu não sei nem o que falar. Bizarro é pouco. Pois é, pois é. Não, nem estou com depressão. É foda. A cara de feliz de quem tem muito a dizer. Velho, não, tem muita coisa pra conversar, Isa. Tem muita, muita coisa. Hey, I'm part of the QSMP Census Bureau. Aí, é poggers. Aí, é poggers. Ô, oh, depois eu tenho que conversar com vocês. Esperar mais gente entrar na live. Porque, assim, vocês estão ligados naqueles posts que eu faço lá no Twitter? Eu quero saber a opinião de vocês. É, pode dar problema eu vou fazer aqueles posts inspirados no post original? O que, que vocês acham? Esses posts aqui, ó. Eu, eu, eu deixo, eu vou começar a deixar fanmade, né, para não acabar enganando ninguém, ó. Eu boto minha skin, ou seja, é um personagem que não tá no que eu sempre pinto, dá pra perceber que é fanmade, mas eu vou deixar aqui embaixo também, no aqui embaixozinho fanmade. Porque assim, eu fiquei com muito medo, velho, porque é uma paródia, né, basicamente. Acho super legal, acho que assim tá tudo bem. É, eu acho que o fanmade é, é o mais essencial, não é? Tipo assim, eu não tava colocando isso antes. Eu comecei a colocar a nesse post de hoje, eu vou deixar ele aqui bem no centro, no rodapé da página, tipo, bem aqui no, no, no baixinho no centro, pra, tipo, quem quiser, tá ali, velho, tá óbvio que tá ali. E, tipo assim, eu mantenho o estilo do QSMP porque a gente tá conversando sobre o QSMP nas lives, né, então, tipo assim, eu acho que faz sentido, né, manter o estilo do QSMP. E também tem a minha skin ali no topo para mostrar que, é, tipo, foi feito por mim e tals, então acho que, sei lá. Eu acho a ideia legal. Acho que se os caras do que sempre ver, eles não. Eles vão até achar, vão achar até legal. Ah, tomara, velho. Eu tenho medo de tomar um processo do Quackery, mano. Então eu fiquei bem. Ah, por isso que a live atrasou, era pra ser aberta a live às 11 horas. Mas eu acabei ficando com medo de postar o de hoje. Daí eu falei, ah. Acho que não vai dar nada, vamos ver. E se der. Tomara que, tipo assim, se, eu, se, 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 se isso for errado, se a galera do sempre não gostar, eu espero que eles me avisem primeiro, que deu paro. E não me processem de uma vez, né? Porque daí. Tomara que seja. Tem um aviso antes, sabe? Acho que tá tudo bem sim. Ah, então tá safe. É, vai, sei lá. Mas e aí, gente, como é que vocês estão, velho? Vocês assistiram a live de ontem no. Ao vivo? Vocês viram o que, que rolou? Porque, velho, sério, eu tava, com muito, eu tava com muito medo de fazer essas postagens. Tava até pensando em mudar totalmente. Como que eu fosse avisar as lives, mas. Sei lá, eu, tenho, eu sou muito cagão, gente. Eu perdi, aí não. Eu vi tudo, muito louco. Depois eu fui, fui assistir o Bad Boy Halo, nice, nice. Eu vi um pouquinho do Bad Boy Halo, ele tomou um jump scare do Kukurute, mano. Eu não vi nada, aí não, aí não, Nini. Mas era isso aí. Eu vou esperar entrar mais gente no live pra falar do assunto de novo, lá do, da postagem. E aí, Nini, bem-vinda à live, bem-vinda à live. Eu vi aqui sua mensagem. Eu não vi nada, socorro. Do contexto, contexto. Velho, aconteceu... Muita coisa. Basicamente, ontem era o dia que, para quem não sabe, o Celbit, ele tava querendo entrar na Federação. Ele conseguiu, entrou Good na Federação. I'm part of QSMP Census Bureau. What e are you doing? What are you doing? Tá <laughs> não, não, muito bom, velho. Daí, tipo assim. É... Ontem o. o, o entrou na Federação, tava lá dentro da Federação, foi bizarro. E depois ele começou a investigar o lugar. Ele encontrou um livro com uma, umas anotações, uns registros. Ele encontrou um, um armazém, né? Tipo, tem uma hora que ele estava no armazém e nesse armazém formava a palavra Phelps. E tipo, ele encontrou uma sala secreta que precisava de uma senha e a senha era Phelps. E daí quando ele entrou, velho. Cara, cara, era o Phelps. Era uma câmera de uma sala que o Phelps estava criogenado, tipo congelado, provavelmente congelado. Não sei. Quebraram o plano do Selbit, foi foda. Então, velho, Vamos ver o que vai dar, né? Vamos ver, vamos ver. Eita, pera aí que, que a legenda não tá aparecendo. Sorry, sorry, guys. I don't know if there's anyone in this stream that doesn't, pick, that doesn't speak Portuguese, but be welcome to the stream. Let's go. E aí, gente? Ai, eu tô, eu, tenho, eu tô muito cagão. Então, tipo assim, eu não sei se eu vou continuar fazendo aquelas postagens ou não. Eu realmente não sei. Mesmo, sei lá... Eu vou manter o fanmade, eu acho que o fanmade salva, né? Não sei. O Ninja o Forever mostrou o seu comentário no post do Quackery, Eu vi, sim, tô ligado, mas. Tipo assim, mostrou porque foi, foi tipo assim. O foco mesmo era o. É a divulgação da série, pô. É, então. É, eu, eu, acho que, eu acho que não tem problema eu fazer isso porque eu, tô, eu eu não tô cobrando nada, tipo assim, eu não cobro vocês pra assistir a live. A live é totalmente de graça, não tô lucrando em cima do trabalho do Quacker. É, vocês podem assistir por livre e espontânea vontade, live de graça. É, eu não tô vendendo nada no meu post. E, e eu não tô passando uma informação que não é real sabe eu não tô falando que o que o Mike sumiu sabe não é, não é uma fake news o, é o Phelps e o Selby que tá sumido para se de desculpar isso é incrível mas é porque eu tenho medo eu, porque assim eu tenho muito medo porque os caras é muito grande do nada ele chega com um processo sabe Uh, player quando saem aparece no chat, ovos quando saem não aparece. Será que vão para os escritórios e o Kukrush dá um livro pra eles, tipo, missão do dia, vá o forever e tal? acho que não. Tem, eu sei porque não aparece o Nick no chat, é porque eles usam o Venice que deixa invisível. Então, tipo assim, é para dar a sensação que eles sempre estão na ilha. Mas dentro da lore pode ser que eles sejam, é, essa teoria só faz até que sentido. Fiquei atrasado de perder... Dá só um strikezinho e o ninja já era. Mano, sério, eu tenho muito medo, velho. Tenho muito, muito medo, velho. O Forever tá ficando lelé da cuca. Ele, acho que ele vai, ele vai entrar menos agora. Entendi. Isso vai ser difícil pra caralho. Acho que não, mano. Ele tá bem animado para pra salvar o Selbit, mano. E aí, Bri... Baiyungni? Eu não sei como. Esse é seu nome muito difícil, é Biogni, acho que é. Seja bem-vindo, mano. O Quagre foi capturado pelo Kokurut o Bad de Barreiro falou. Hum. É fã pra fã, tipo uma wiki não vai acontecer nada, relaxa É, eu acho que tá certo oh, that's that's... That's É porque boggers. antes eu não tava postando com um avisinho lá embaixo de, de fanmade Eu acho que o fanmade é bem necessário, né, o aviso, né Pra, tipo, não, não confundir ninguém Eu acho que essa é a parte mais necessária, né, galera O que, que vocês acham? Tipo, o aviso lá embaixo eu tive essa ideia de colocar isso porque eu vi um post de alguém que tava fazendo, tipo, uma paródia também, desses posts, e daí botou lá no cantinho. Então, eu não, eu não tinha me lembrado de fazer isso. O que rolou, mano? Muita coisa. A gente já, já a gente vai conversar. Deixa eu esperar a galera chegar um pouco mais na live. Ninja, o que você acha sobre ontem? Cara, sério, foi muito foda. Eu vou mostrar os clipes pra vocês, a gente vai reagir aqui na live. Só espera um pouquinho. Normalmente essas coisas não dão problema assim, o pessoal avisa antes. É! Tipo assim, eu acho que. Eu, eu rezo muito que, tipo assim, se for dar problema, eles, fazam, eles façam algum post público ali, ó. Oh, galera, quem tá fazendo post de paródia, tipo, baseado, é, fanart, né? Tipo, uma fanart post. Pare, por favor, Taran. Daí eu paro, 100% paro, mano. Eu só preciso do aviso. Mas eu acho que eles estão permitindo, né? A minha questão é, eu quero movimentar a comunidade do Chaos Empique aqui no Brasil. A minha ideia, gente, é poder contextualizar quem não entende português. Então, eu quero agregar, eu não quero prejudicar o trabalho do Quackery, eu quero agregar no que eu puder pra ajudar eles. De, de longe, eu não quero, tipo, a última coisa que eu quero é prejudicar alguém. Então, eu tô tentando contextualizar a galera que não, não sabe o português para poder eles entender o lado dos brasileiros, porque os brasileiros tão mandando muito no QSMP, mano, tá sendo incrível. E acho que é isso, acho que não tem mal fazer isso. Okay. He's going to be turned into a has been kidnapped, yeah, yeah. Kukurucho. Yeah. I, I made a skin of, of Celbi. A fan, fan made skin of é, Cucurucho Celbit. Guys, you want to see? Gente, eu fiz uma skin do Cukuruchi versão Celbit. Não sei se vocês, vocês querem ver. Eu já tinha mostrado numa live passada, mas se liguem. Ele com o óculos, carinha de cansado. He is if the glass, if a tired face, and the, the Cucurucho Celbit. Ah, foi muito difícil fazer esse skin, porque assim, o cucurute ele usa a segunda camada como rosto. Então, o óculos não ficou tão bom. O cucurute é bem cabeçudo, velho. Ele é muito cabeçudo, na verdade. Deixa eu mostrar pra vocês. Ah, não vou ter skin do cucurute aqui, né? Pera aí, deixa eu só desligar aqui, daí eu pego a skin do Kukuruchi pra vocês. Cucurute... Kukuruchi... É, velho, o cara é muito, muito cabeçudo, velho. Aqui ó. Esse que é o Cucurute. Olha o tamanho da cabeça dele. Esse que é o Selbit. Ele é tipo a camada de fora da skin, sabe? Não teria como fazer o óculos. Era mais. Era mais se o Selbit usando uma máscara do Cucurute. É verdade, né? Cara, eu vou, eu vou pensar nisso aí, Marca. É uma boa. Depois eu vou tentar fazer em offline. Mas é isso aí, galera. Eu tava falando sobre... Mano, aconteceu muita, muita coisa ontem. a gente Já a gente vai ver lá no Twitter os clips que, a gente, que eu fiz ontem. É... A minha ideia é, é conversar sobre o QSMP aqui, formar uma comunidade que tá interessada no QSMP, aprender inglês também, e contextualizar a galera que não entende os, os, o que tá acontecendo nos BRs, porque quando tem algum, algum acontecimento que é só a galera falando português, eu tento legendar é, tipo, transcrever o que eles falaram. Daí, espero que não dê problema, sério, eu vou chorar se der problema, eu vou ficar muito triste, velho. Talvez eu suma por um tempo se der problema, porque eu vou perder todo o ânimo. Sei lá, velho. Ainda bem que o Céu te entregou o livro pro Richter, senão, senão teria desaparecido como vilão. Pois é, velho! Cara, o Céu te pensou em tudo, ele podia ter entregado as fotos, né, e tudo mais, só que acabou que não, né. O Cucuru te vendo atrás do ninja. Pois é, né? Não vai ser nem nenhum processo que vai vou receber. O Cucurut vai aparecer aqui em casa, velho. Vai, vai, vamos ver, vamos ver os clipes. Os clipes é muito bom, velho, na moral. Uh, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Pra quem não viu, basicamente o Selbit ele tava na federação. Ele foi, ele, ele foi aceito na federação. Peraí, aí, vamos fazer uma votação primeiro. É, quem, quem tá boiando e, não, e tipo assim, quem tá. tá, tá vamos fazer isso, uma. Pera aí, o quê? desfruta lá isla é... vou fazer uma votação no chat é, sobre se você tá entendendo tudo que que travei se você tá entendendo tudo que tá acontecendo ou se você tá boiando tá tá entendendo que o SMP sim É... tudo mais ou menos tô boiando Volta aí, galera, volta aí. Tá entendendo a lore do QSMP? Volta aí. Eu tô nervoso, velho. Fiquei, mot... Fiquei nervoso, Skill. Porque, tipo assim. É. Sei lá, velho. É, mesmo. Sei lá, eu tenho muito medo, velho. Muito medo da BO, Ninja Pov, Forever, Server. Server, se eu preciso todos. Quê? Um pagodinho. Um pagodinho é bravo, era. Esse pagode é gringo. Ele tem é inglês no meio. É muito um louco. Eu acho que... Esse é um belo repórter do Minecraft. Tá mandando muito, muito. Inteiro. valeu, velho. Eu tô tentando agregar o que eu consigo na comunidade, mano. Fazer alguma... Fazer alguma diferença. Ontem, tipo, a galera tava tacando muito hate na... no Cellbit, no Forever. Porque eles estavam brigados, né? E tudo mais. Eu tentei dar uma acalmada lá. Postei pra galera não tacar hate. Separar o personagem do streamer. E tudo mais. Então, tipo assim. Se eu puder fazer uma, uma, uma diferença positiva na comunidade, eu vou tentar, mano. Porque, assim, eu tô conseguindo um alcance bom no Twitter. Então, avisar a galera sobre isso é importante. Pra não dar merda, sabe? A galera não ficar atacando à toa, atacando hate e tudo mais. I just wish I could know more Portuguese so I can understand the conversation completely. No problem, Cesar. We we're just talking about the... That I'm trying to... To post the things on Twitter with English and Portuguese. So people that doesn't understand Portuguese can understand the post. So... Uh, and yesterday people was hate, uh, was was mad with Selbiton forever and they are they are they they weren't uh, separating the, the characters you know they are they are hating the streamer so i i try to oh to, e essa postura? Tá um camarão? Camarão. i try to to announce on my twitter to people don't do don't, uh, don't hate the streamers because it's all uh A RPG, you know? It's just a big show that we are, that you are rushing, watching. O Sebo tá fazendo muita IP, o Forever tá levando pro pessoal. Por isso... Não, ele não tá levando pro pessoal, gente. Eu vou mostrar pra vocês o clipe dele falando. Por isso ele tá, tá, tá com essa cara de acabado. Não tá sabendo separar as coisas. Mas ele sabendo que a é IP ele fica mal, pai. É, mas eu acho que é faz parte, tipo assim, pô... É porque o Forever tá muito ligado ao Richardson, gente. Tipo assim, mesmo que seja o personagem. Pô, ver perder, tipo, o filho dentro da história, mano. Deixa, dá uma tristeza até na vida, mano. Porque, querendo ou não, eles são os atores, sabe? Mesmo. Eles estão vivendo aquela história. O Selbit, o, o ele tá muito num negócio. Ele não tá muito vivendo uma. Ele não tá sendo um pai, tipo, na história. Ele tá querendo ser o investigador. Ele tá indo atrás dos mistérios. Ele tá muito mais na ação. O Forever tá, tipo assim. Se o Richardson morrer, ele vai ficar acabado, velho. É, é a, exatamente. O Forever não é tanto de jogar RP, galera. O utilitar ele tá... Ele, ele, tipo assim, ele é o mestre nisso, mano. Ele é o mestre de fazer RPG e tudo mais. O Forever, essa é a primeira experiência dele com RP. Então, tipo assim, não sejam tão duros com ele também, velho. O Forever não tem costume com RP. É, com matemática mais pesada. Pois é. Essa aqui tá sendo a primeira experiência dele num negócio assim, mano. Vou mostrar para vocês, gente. Se liga nisso daqui. Para quem não tá. Deixa eu ver a votação, na verdade, no chat. Sim, tudo, mais ou menos. Tô boiando. Tá, então pouca gente tá boiando. Vou mostrar para vocês os clips. Eita, pera, o timer não precisa aparecer. Tá, é... Basicamente ontem o Celbit. Deixa eu pausar a música. Basicamente ontem o Celbit foi aceito na Federação. Ele entrou lá na Federação e esse é o lugar, gente. É bizarro de tipo assim bonito e estranho ao mesmo tempo, sei lá. Hey boss. Daí um ele tava room investigando o lugar room e tudo mais. Ele perguntou, ah, onde é que tem banheiro? Eu preciso, eu vou ter que me na fonte. Não sei. Okay. I don't know. Maybe. Okay. Eu não Meja. sei talvez. O que você acha que vai acontecer com o Selbit? Será que ele vai virar um cucurucho? Ou ele vai ser criogenado? Eu acho que ele vai, ele vai ser levado para um outro lugar da Federação. Tipo, algum lugar, tipo assim, totalmente diferente. Que ele vai ter que ficar preso lá por um tempo. Então, tipo assim, eu acho que a gente vai ver as próximas lives dele. É só a visão dele lá dentro desse lugar. Provavelmente algum algum complexo dos cucuruchos, alguma coisa assim. Que ele vai ter que ficar lá separado da ilha inteira, sabe? Não sei, muito maior que esse lugar, provavelmente. Não sei. Não faço ideia. Ó, daí... Beleza, esse é o lugar do Cucrute ele estava investigando e ele achou uma sala que precisava de uma senha para poder entrar. E a senha era Phelps, porque já no armazém tava uns livros que formavam Phelps, Peraí, que não sei porque a música não voltou a funcionar. Mas daí, beleza. Ele estava, num. Ele estava, Ele conseguiu entrar com essa senha Felps e ele encontrou isso aqui, galera. Voltou? Nice, nice, vambora. Então, ó. Basicamente ele conseguiu acertar a senha, era Phelps. É. por causa que ele. Tipo, era tipo um enigma pra poder entrar ali. Tinha um armazém com uns livros lá e tudo mais. É bem facinho. Daí ele conseguiu botar a, a senha e entrou. É, olha, olha a câmera dele. Helps mimindo Exatamente Daí, beleza Ele ficou olhando ali O quê? Depois ele vazou desse lugar correndo Porque, tipo, pô, o cara tá no... Bom, ele não devia estar tá ali, tá ligado? Hã? Vazou, vazou, vazou Daí, mano, ele saiu do lugar correndo Foi avisar o Richardson do que rolou E se liga Filho! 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 O livro que eu te dei, o livro que eu te dei, entrega pro pro forever. Assim que você vê ele. What? You are part of the QSMP since... yeah. Ele foi quicado do servidor com assim, você agora você é parte do que o Bureau. E agora o seu faz parte do que o S&P Daí ele ficou nessa tela Na moral. Puta que pariu, velho. Daí foi isso, tipo assim, ele, ele, ele. Isso que aconteceu ontem no finalzinho do live foi o mais importante sim, do que aconteceu. Que se você perdeu alguma coisa, tá aí o contexto. E. É. Agora é esperar, né? O Celbit provavelmente vai voltar no que o e vai fazer live quarta-feira. A gente tem que ver como que ele vai voltar. Provavelmente vai ser muito, muito importante. Porque assim, segunda e terça ele não faz live. Então, eu acho que foi tudo planejado, assim, de, de desse evento acontecer. No, do, no domingo, para dar tempo deles planejarem, para eles construírem o novo local que ele vai aparecer, provavelmente. Porque assim, eu acho, eu acredito que ele vai aparecer em um lugar totalmente novo dos, da, da federação que ele não consiga sair de, to, de, for, de forma tão fácil. Porque assim, agora a federação sabe que era tudo uma traição, provavelmente ela sabia faz tempo, não sei. Que era tudo uma armação, né? Você viu a parte do Bad Boy Halo logo depois falando com o Cucurute? E nem adianta também ter o IP, galera. Ah, eu, tipo, eu tenho o IP do KyoSanPi. É, é o white list, mano. Não tem nem como entrar. Vai voltar com esse do e, e mutado? imutado? Quê? Eu gosto do plot e da lavagem cerebral e aos poucos ele vai relembrando de tudo. Mano, se for isso, ferrou. Vai ser muito legal, velho. Você viu a parte do Bad Boy Hill logo depois falando, falando com o Cucurute? Pera, dele entrando lá e tomando um jumpscare? Eu acho que sim, Eduardo. Eu real espero o enigma do céu para os demais membros da ordem passando informações, etc. Os codes também poderiam ajudar. Cara, ia ser legal, velho. Tô... Mano, tem muita teoria. O que vocês acham, gente? Manda suas aí. As melhores. Vai, manda aí as teorias, que eu vou estar tá lendo aqui no chat. Sinceramente, eu não faço ideia. Eu, a minha teoria é que ele vai ser teleportado, vai ser levado para algum lugar totalmente novo, que ele vai passar um tempo ali, algumas lives, e ele vai ficar lá para tentar sair de lá. E lá vai acontecer provavelmente o resgate. Talvez. O Phelps esteja... Por lá, não sei. Porque ele ainda tá em viagem, né? Talvez ele seja levado para lá algum tempo depois. O que tá rolando? Acabei de chegar. A gente tá conversando sobre tudo o que rolou ontem no QSMP. Simplesmente muita, muita coisa. O Bad Boy Hill tomando seus concurso me fez rir. Falando que ele é parte dos QSMP Sans Exatamente o que apareceu na live do Selbit, Ou seja... Aquele já podia ser o Selbit. Então, eu pensei nisso. Eu, eu falei, eu tava assistindo em cálculo com o amigo meu. Eu falei assim: mano, imagina se o Cucuruche é, é o Selbit. Cara, esse ser doido. Gente, eu vou. Eu, é, pra quem não sabe aqui na live, vocês podem enviar as músicas que vocês quiserem pra tocar aqui na live. Pode ser K-pop, pode ser qualquer coisa. Manda aí. Daí a música vai entrar na fila e vai tocar aqui. É, eu vou liberar a fila. Vocês podem enviar. Provavelmente. É, liberou. É, aí nas recompensas do canal, quando você segue o canal, você ganha 300 pontos. Esses 300 pontos você pode usar 250 pontos para poder enviar uma música. E conforme você vai assistindo as lives, vai participando, você vai ganhando mais pontos. Então é isso. É, galera, quarta-feira, o Forever decidiu marcar a invasão para a federação. Ou seja, quarta-feira, às 6 horas da tarde, vocês não podem perder. Vai ter a invasão do Forever, do Bad Boy Halo, do Foolish, todo mundo entrando e invadindo a federação. Vai ser literalmente a cena do, do Vingadores Ultimato. Do Avengers Assemble, sabe? Essa cena. Mano, você vê se. É... Você viu o que o Quek respondeu para o Kokurushi no primeiro dia? Eu vi, Mizumi. Nossa, velho. Ele falou que par... ele era Burou de federa Federal, alguma coisa assim, Federation. Não sei, velho. Se vocês tiverem esse tweet aí, eu lembro que eu vi na minha timeline, mas eu não salvei. Manda pra mim no, no DM do Twitter. Fica é o POV do Kill Forever? Como assim o POV dele? Ah, dele lendo as cartas? Ah, é verdade, velho. Nossa, ontem foi muito louco. Ele leu as cartas do que rolou. Vou mostrar pra vocês ele lendo as cartas. Muito bom. Já teve um vídeo onde o pato meio que ameaça os ovos. Benchilin. O computador do luso. Pera, o bintinho não tem cooldown, velho? Pera, eu vou dar cooldown nesse bintinho aí. É, não era pra estar assim, não, velho. Pô, mano, tá se mal. Com... Mano, a galera mandando o infinitamente. O pato podia aparecer, verdade. Tá sumido, mano. Tá sumido. homem minha internet tá uma bosta, gente. Ou é a Twitch uma bosta? Eu não sei. Ah, vem, <laughs> gente, gente. Não manda Pintilin. Gasta os pontos enviando música. Os caras tão loucos. Paga a internet? O foda é que nem é isso, véi. A internet é, mó... é tipo 500 mega e tá chegando, sei lá, 10 mega, véi. Eu tenho que reclamar nessa Why? bosta, mano. Eu não sei se é tipo o cabo da internet tá, tá danificado, eu vou ver se é isso. Ou se é o roteador, porque eu já chamei o técnico, ele inte... parece que arrumou, mas não arrumou. Tá um cocô, véi. Vai ter... Vou ter que pagar 30 reais pra Vivo Turbo, mas não tem... vai ter jeito, não vai ter jeito, véi. Não vai ter jeito, eu vou ter que jogar toda hora e mais nada, mano. Vai acabar as lives, mas eu vou estar jogando toda hora e mais nada. Eu vou mostrar aqui para vocês o Forever lendo as cartas, gente. Foi bem, bem, bem bom, velho. Vocês querem... Vocês viram essa parte do Forever lendo as cartas, gente? Vocês viram que o Forever abriu uma live ontem à noite? Não é tipo o cabo, não. Tem uns que não tancam. Não, o cabo tá certo. O problema eu acho que é, é, é o conector. O conector deve estar tá mal conectado, não sei. Vamos ver aqui, ó. E lembre-se que vocês enviem suas músicas. A gente já tem cinco músicas na fila. Então, se você quiser que sua música toque logo em seguida, aproveita e manda logo agora, mano. Vocês vão ganhando pontos assistindo a live. Ou seja, se vocês não tiverem pontos, assista a live aí e vambora. embora. Deixa eu botar aqui para vocês na tela o Forever. Se liga, gente. Ó, oh, Forever lendo a carta deixada pelo Selbit pro Forever. Eu entrei para não entrar mais nas tretas e já tô envolvido na treta, mas pelo menos. Parece que tudo vai, vai se acalmar agora, tá? Calma aí, vamos continuar. Ah, Cara, pera, ele. Ali... As pessoas O gente do que tem. Mas certo, é... eu... Forever, eu não sei como você deve estar me enxergando agora. Se tudo tiver dado certo, as coisas devem ter sido tão estranhas que você se suspeitou do meu plano de infiltração. Você é bem inteligente, eu acredito que sim. Nos últimos dias tem sido uma tortura maior do que eu podia imaginar. O que o Cucurute fez com a motosserra nem se compara com a dor de ter que brigar e mentir todos os dias para as pessoas mais próximas de mim. Nossa, isso, isso daqui tem muito a ver com o que eu estou sentindo, Richard. Mano, eu, eu já estava. Eu já Era surpreendente. Decepção dói. Mas era o único jeito. Caralho, são 14 páginas, velho. O plano inicial era surpreender você e o Cucuzão, o cuzão Rúcio. Ninja do Rich confirmado. Rich. Mano, por que vocês estão falando que é o Richardson, velho? O traiu a gente, Riches. Ainda bem que não explodiu o castelo dele. O Richardson sabia. Pai, eu sabia. Vou me jogar do Cristo. Tu sabia o tempo todo e não me falou! Muito bom, Richard é uma Mano, comédia. Final, muito, bom. muito Deixa eu pular aqui pra parte. mais próximas de mim. Acho que agora ele continua. Mas ok. Mentir todos os dias para as pessoas mais próximas de mim. Sentir a decepção dói. Mas era o único jeito. O plano inicial era surpreender você e o cuzão Urucio no tribunal. Mas o meme da Vivo me deu a oportunidade perfeita de fazer uma ceninha e parecer que eu tinha de algum, algum motivo para brigar. Mano, ele para do nada, não lembro o que está acontecendo. O não entende sentimentos e vontades muito bem. Então isso deveria ser o suficiente para ele acreditar. E funcionou. que estive véio, não tão era, sozinho. Doideiro, Mas ver você assumindo a liderança e lutar é muito fofinho, tão ferozmente véio. me deixou orgulhoso. Muito fofinho, é, não acredito, mano. Eu tava com o áudio dele até agora, velho. Tá sendo tudo mais difícil do que eu achei. Mas esse era o único jeito da gente ter algum tipo de informação real. Depois de todo o esforço, toda a luta, todos os enigmas nós não descobrimos nada sobre a federação, nada. Eu espero poder estar aí para te explicar pessoalmente, mas se você está lendo esse livro, alguma coisa provavelmente deu errado. Eu fui obrigado a fazer coisas que eu nunca faria, e dizer coisas que eu nunca, nunca fazer diria. De conteúdo, pois é. E mesmo tentando transparecer as mentiras, mesmo tentando fazer vocês suspeitarem... Lá no fundo do meu plano ainda foi ruim. Eu sei que provavelmente ninguém nessa ilha iria confiar em mim de novo. Eu queimei tudo, mas era o único jeito. O Saulbet sacrificou tudo, eu deixei mano. Deixei um livro o Richardson no começo de tudo. Eu não queria que ele ficasse de coração quebrado e talvez isso tenha sido a minha maior falha. Mas eu estava disposto a sacrificar tudo para tirar esse ovo dessa ilha. Tudo. E foi isso que eu fiz. Pede desculpa pelo Bad boy pelas coisas que eu disse do Dapper. Pro Max pela Sofia e pros franceses pelas suspeitas. Caralho, não tô acreditando que o Celto sumiu, mano. Me desculpa pelo que eu fiz com a sua farm XP. Eu sou o quanto você e o Richter estramparam nela. E a cada spawner que eu quebrava, era uma facada no meu coração. Honestamente, acho que eles já iam destruir porque era muito foda. Mas eles fizeram eu destruir. Pra testar se eu realmente estava disposto a fazer qualquer coisa pela federação. Deu é e fui lá e botou uma TNT. É um dia que Eu que oficialmente me torno parte da federação. Até gente foi tipo é cinco facadas no céu. De entrada. A gente finalmente vai ter informações novas. Eu tô muito ansioso e muito nervoso. Eu fiz tudo isso pelo Richardson, eu fiz tudo isso pelo Phelps, eu fiz tudo isso pela ordem, eu fiz tudo isso por vocês. E eu espero que tenha valido a pena. Explica pro Bad Boy Relo, pro Max e pro Quack. Fala pro Foolish que ele é um amor de pessoa. A senha da Sofia que eu mudei agora é Regret. É. E se esses desgraçados da Federação cometerem o erro de me deixar vivo, eu vou voltar. Olhos sempre abertos, Forever. Ele tava quase chorando, na moral. Mano, cara, gente, eu vou mostrar só isso aí porque. Cara, é muito longo. Tipo assim, ele leu muita carta, muita carta. Aí, tipo. Cara, o Forever tá bem, bem triste, velho. O céu podia ter pensado e ter dado a foto pro Phelps, do Phelps pro Richards. É, tinha, tinha caído aquela uma moldura, assim, não deu tempo, não deu tempo. Mas depois de qualquer jeito, o, o Forever ele viu no Twitter, né? Eu acho que acho que daquele jeito não é considerado um meta game, porque é o, é o Twitter oficial, né? E bom. Ah, isso aqui também é muito suspeito. Acabaram de mandar aqui na minha DM. Vou mostrar para vocês. No início do que é, o, o, na primeira aparição do Kukuruchi, se eu não me engano Ele tava perguntando pra galera coisa tipo Idade, qual, onde você trabalhava e tudo mais E daí Essa aqui foi a resposta do Quackery Ele, ele tinha 22 anos, o nome dele era Quackery, ele era um advogado E Federal Census Bureau tipo, É o que o Kukuruchi é, sabe O Federal Census Então tipo assim Gente, o AD vai passar, eu esqueci de avisar Mas o AD vai passar Daí basicamente é isso aí Foi mal eu não ter avisado mas não consigo mais impedir. o De meia a meia hora a gente tem que passar AD aqui na Twitch. Eu vou ter que passar o AD. Eu vou aproveitar e vou no banheiro, vou beber uma água. Daí a gente volta e conversa mais sobre o QSMP, beleza? É... Aqui, quando a gente passa AD, eu sempre dou uma pausa na live para vocês não perderem nenhum conteúdo. Então, quando for passar AD, relaxa que você não, tá, você não tá perdendo nada, nada de importante, beleza? E enviem suas músicas enquanto isso, enquanto tá no AD. envia suas músicas, aí já, já a gente volta a conversar. E é isso. Eu vou tomar água. O AD vai passar já já. Vai ter uma barrinha amarela correndo aqui em cima para quem não tancar o AD. Vai conseguir ver o quanto tempo falta para acabar o AD. Olha lá. A barrinha amarela vai aparecer, quer ver? Aí ó. O AD tá passando? É, eu já volto. Vou beber água, vou no Eiro e já já a gente volta para conversar. Voltei, voltei, vocês tá, estão aí, galera. Tá terminando o AD? Pra vocês aí, quem tá me escutando, mandem um oi no chat quem estiver me escutando. Me avisei no chat. Nice, nice, nice. O AD não veio? Nice. É bem, é meio sorte, né? Tem hora que vem pra, tu, pra uma galera, tem hora que não vem. É bem aleatório. E é isso. Bom, tem algum tópico que vocês querem que eu converse? A gente tava falando sobre isso aqui, só que o AD acabou interrompendo. Que basicamente o Quacker falou que na, antes dele ir pra ilha ele trabalhava num Federal Census Bureau, que é o negócio que o Curute faz. É como se fosse um IBGE, pra quem não sabe. É tipo um IBGE. E sei lá, mano. Isso aí me parece muito, muito suspeito, velho. Você não acha que era só meme? Talvez sim. Eu não, eu não vi o clipe, podia ser que ele tava dando risada, zoando com, com o cucurute porque o Kukuruchi sempre chega e fala... Ah, eu sou do senso buroto da ilha, sabe? Então, tipo assim... Pode ser que ele só, só estava zoando mesmo. O Ninja, você viu que... Criaram a teoria de que o grande chefe do Kukuruchi... É da federação. E é o El Quacre Porque ele é a personificação do... Sim! Pera. O El Quacre é a é personificação da maldade do Quacre do Dream SMP? Será que tem que ter ligado as duas séries? Eu não fiquei sabendo sobre isso. Tipo assim, sobre... Ele ser do Dream SMP e tudo mais. Mas eu sei... Que a galera desconfia do El Quakri ser o do mal. Porque ele é o que menos aparece. Ele sabe de coisas que não era para ele saber. Por exemplo, quando ele estava indo salvar o, o, o Bob, é... ele entrou no servidor e mandou boa sorte para o. Qua, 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 qua. Ele entrou no servidor e mandou boa sorte para o pro, pro Royer. Então, tipo assim, como que ele sabia? Do, do que estava acontecendo, sabe? Não tinha como ele saber de forma canônica. Então o El Quark, ele é provavelmente alguém que sabe muita coisa. Então ele é o mais suspeito até agora. O livro do dia 19? Que? Ninja, você acha que talvez o céu tiver voltar na quarta, como o talvez? Então, o que a gente estava teorizando, o que eu estava teorizando é que talvez ele volte, mas não como o talvez. Ainda não, eu acho. Talvez ele volte num outro lugar da federação, uma nova sala, um novo lugar. Totalmente diferente. Que lá vai ser onde vai se passar as próximas, as próximas lives dele. Não sei. Tipo, alguma prisão, algum um complexo dos Cucuruts. Onde ele vai ter que ficar e não tem saída, sabe? Então, não sei. Ele entrou ontem também, mas não falou nada. O El Quacre, né? Sim, ele entrou por uns 3 segundos e quitou, mano. Foi bizarro, velho. Livro, é, livro: O céu entrou na sala. Escrito dia 19. Sim, é verdade. Tem aquele livro lá. Vou mostrar pra vocês. Deixa eu ver aqui. Uh. Mano, muita coisa, velho. Muita coisa rolando, na moral. É muita informação num dia só de live, velho. E é muito bom isso. É muito legal, velho. A, a lore anda muito. Basicamente, um, uma sala lá dentro da federação que o Selbit entrou, galera, tinha esse livro aqui, ó. Que basicamente ele se, ele se traduzia pra, pra isso aqui, ó: Dia 19: tradução, é, Dados coletados do participante têm contribuído para resultados positivos até o momento. A possibilidade de retornos ilimitados parece cada vez mais provável. O que seria retornos ilimitados? Se, tipo assim. Parece, sei lá. É... E, tipo, dia 19, se for considerar desde o início do QSMP, dia 19 foi antes dos brasileiros chegarem. Então, não se trata de um brasileiro. Mas, se não, se não for levar em consideração esse, esse tempo, de ser, tipo assim, desde o início do dia 1 e tal, igual. A, o que o SP Global lhe conta? Não sei. That's when Juana Flippa came back? Uh! <gasps> Makes. It, it was day 19. É uh, o Juana Flippa? Oh, o Sans tá falando que foi. É, quando a Juana Flippa voltou à vida. Cara! Isso aqui é muito foda, porque assim. This is so insane, man. Because. Ah, tá, então pera aí. É, ele, ela tá falando. Eu, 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 o o, o Santos falou aí no chat que é quando a Ruana Flipo voltou. A gente tem que pegar é, QSMP Ang. Vamos ver aqui. Ó, vamos ver aqui, ó. Day, day, day 16. Vamos pegar aqui, QSMP Ang. Pegar o dia 19, vamos ver, vamos ver. Day 19 Tá, dia 19 foi esse aqui, galera. Ó, Juana Flipa tava assim, ó. Eita, aí. Juana Flipa tava assim, ó. Juana Flipa tava tipo. É, eles estavam acho que decidindo no tribunal, alguma coisa assim. Daí depois, dia, dia 20, vamos ver como que tava o dia 20. Dia 20. Tava também com ela bugada. Dia 21. Dia 22. Ó, dia 22 ela, ela tava viva. Então a Rona Flipo foi revida. Realmente pode se tratar disso. Vamos ver o dia 18. Dia 18 ela tá viva. Então, tipo assim, quando ela morreu, foi dia 19. Ela perdeu a vida dela, não sei como ainda, porque eu não tava assistindo naquela, na, nessa época. Mas demorou todo esse dia todo esse tempo para ela voltar. Então, assim, a federação, ela. Pelo que eu entendi nesse, nesse, nesse texto aqui, eu vou mostrar para vocês. Pera aí. Ai. Cadê? Ah, eu perdi tudo, vou ter que voltar, pera. Caralho, velho. Oh, Sands, thank you so much, man. I didn't know that it was uh, about the Rona Flipper. Thank you so much, I didn't know. Uh, aqui, galera. Ó, dados coletados do participante têm contribuído positivamente até agora. As possibilidades de retornos ilimitados parecem cada vez mais prováveis, ou seja... Eles estão fazendo testes com os participantes que talvez seriam os ovos ou os pais dos ovos, do, da, talvez os pai, o pai da Hanuman Flip que seria o slime e a, e a Mariana e o Mariana. Então, tipo assim, talvez eles estejam estudando um jeito de ter vidas infinitas para os ovos, renascendo os ovos. Só que pelo que eu entendi, então eles não conseguiram, porque nenhum ovo foi revivido desde então. Eles não têm mais poder para isso. Então, talvez, não a Federação nessa parte, sim, ela não seja tão ruim. Tipo assim. A federação é do mal, obviamente, a gente sabe disso. Deixou o Celtics congelado. Não sabemos o motivo, talvez o motivo seja bom, não sei, a gente não sabe ainda. Mas eles realmente não conseguem rever. Não é tipo, ah, a gente não vai rever porque a gente é do mal, sabe? Eles estão buscando um jeito de criar retornos ilimitados. E o de limpando os túmulos, eu acho que era só um filler, né? Tipo, eu não sei se tem alguma ligação. O que vocês acham, gente? cara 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 que bizarro mano oh, thank you so much sands i didn't know that of flipper was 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 uh, in the 19 in the day 19... Uh, she was dead the trial what a, what trial sands uh, por isso que o Kurt mostrou os túmulos pro celt dizendo que por isso existe uma ordem não sei foi filler? Acho que foi filler. Acho que foi acho que filler. Estou É, então. Talvez tenha algum significado, talvez, mas, tipo, não sei se der é alguma coisa muito, assim, pesada agora na história que vai ter um peso grande na lore, sabe? Tem um clipe do Quacker falando com o Foolish. Você não acha engraçado a gente. Logo não teremos mais isso. Eu tô ligado, eu vi esse clipe. Teve um clipe que o. Que o Quacker tava junto com o Foolish explorando uma dungeon. Daí o Foolish morreu. Daí ele foi deitado. Daí o Quacker foi lá e salvou ele. Daí ele falou assim. Ah, você não acha engraçado a gente poder? É... Não, eu não lembro, velho. E deixa eu ver aqui que o SMP é... Hardcore, sei lá, não sei. Vamos ver se a gente encontra alguma coisa assim. Não, não é. Isso. Foolish, Quackity, Revive. Não sei, gente. Que o SMP e te achar também não achei. Então, tem um clipe desse. Ele, gente, vocês confiam em mim que é basicamente o o, o foolish é o Ah, velho, eu não lembro, velho, a frase exatamente. Ele tava caído, Deus, o qual foi lá rever ele. Daí o o Quark falou assim: Que bom, que bom que a gente pode rever agora, né? Que bom que a gente a gente a gente pode ver porque logo logo a gente não vai conseguir mais. Então, tipo assim, essa frase, o que, o que eu entendi até agora do que seria, é que, tipo assim, em algum momento, quando os streamers uh, chegarem em algum momento, pode ser que existam mortes canônicas no que o SMP, por exemplo, igual o Luso. O Luso teve que, basicamente, entrar se morrer na série, virou o robô lá, o, o, o Aaron, acho que é Aaron, né? Porque ele tava muito ocupado na real ah, não teria como ele fazer tantas lives do que o SMP, e ele acabou quitando. Não sei se ele vai voltar, então, tipo, por enquanto, ele tá lá como robô. Então pode ser que no futuro, quando forme, sei lá, o Cellbot é, comece a, a, a ter outros projetos, além do que o SMP não consiga muito tempo, ele morra canonicamente na história. Atualmente eu acho muito difícil de, disso acontecer, então tipo assim, eu acho que é quase 99% de certeza que ele vai voltar depois de ontem, ele não foi banido, ele não morreu, galera. Porque o, o Celbot, ele tá amando o que o SMP, ele tá gostando muito do que tá acontecendo na história. Não tem por que ele só decidir, ah, é que me tira da história aí porque eu vou fazer meu RPG, sabe? Eu acho que não tem muito para porque ele fazer isso agora. Eu acho que ele quer realmente criar um, uma, um bom tempo assim do que os assim, antes de fazer isso. Sim, quando ele voltar com a IPG acho que ele quita. Então, eu acho que talvez até que não, Luísa. Porque assim, é, é ele, Eu acho que ele vai continuar jogando com uma frequência menor. Não sei, não sei. Só se tipo demora muito assim, tipo uns seis meses para ele voltar com a IPG. E a mensagem foi diferente também. Então, e também tá, é, tá dando muita view. E tipo assim, obviamente, galera, o Caac não vai chegar a falar assim, ô, oh, Celt, você tá banido agora, você morreu no jogo". Isso seria muito, ele ia perder muito dinheiro o Caac fazendo isso, porque o que o SMP no Brasil tá movimentando muito. Então, o Caac ele é um o Celt ele, é um... ele é um streamer de muito interesse para eles. Então, não vale muito a pena tirar o Celt do nada assim, sabe? Então ele volta, gente. Tem a parada do game dele ainda. É, tomara que demore pra ele lançar um RPG. Tomara que ele prepare bem o RPG e o jogo. Porque eu quero, eu quero muito jogar o jogo dele. Vocês animariam quando o jogo do Celp te lançar e jogar em live? Vocês curtiriam? Eu tô pensando. Não sei quando que vai lançar. C vocês sabem se tem data já? Demais? Sim, sim. Mano, então. Nossa, eu tô, tô animado. Eu nunca eu achei nunca nenhum RPG dele sem assim até o final. Eu achei o início do Segredo na Ilha, do Osni. Só que não zerei. Eu tô pensando em voltar a X. E vamos ver, né? O que Ele pode estar se referindo à questão de rever quando Não. tá no chão. Hum, pode ser também, Yaps. É, pode ser, mano. Faz sentido. A teoria do Selbst de que ele foi atacado por um código a partir do momento que ele se juntou à federação. O Max foi o único que, além do Selbst, foi atacado pelo código também. Então, é, o, o Maximus ele é muito suspeito. Muito, muito suspeito, velho. Pera é, o Mingus mandou um negócio ali. Eu vi, Mingus, a gente tava vendo essa postagem, Mingus. Você chegou agora na live, né? A gente tava acabando de ver. Essa postagem se refere é, ao dia 19, Mingus. E no dia 19, a Ruanda Felipe morreu. Só que depois de uns 3 ou 4 dias, ela foi revivida. E ela fala e, e fala aqui sobre experimentos e retornos. É, inevit, tipo, retornos ilimitados. Então, a federação tava testando a federação ou alguém, provavelmente a federação mesmo. Tava testando em reviver os ovos. E deu certo com o Hannah Flippa. Só que não eles não fizeram isso de novo. Então deu algum B.O. Alguma coisa deu errado pra, tipo, essa, esse experimento de reviver os ovos não acontecer novamente. O Bad Boy estava discutindo com o Fulix sobre isso. Ele suspeitou do Maximus agora também. Ah. Pro pois é. Mano, o Maximus ele é o mais suspeito. Ele tá com a, a Sofia, ele foi instruído para não contar sobre a Sofia para ninguém. E ele contou pra metade do servidor. E a Sofia, ela recebe dados, ela tá bueno, recebendo dados sobre todo mundo. Isla. Porque ela é, um, ela é um computador que precisa de dados para dar resultados. Então, a Sofia talvez seja uma ferramenta do Maximus para passar informação pra alguém. É isso que eu, pe eu penso, né? O que vocês acham? Porque assim, faz sentido, velho, a Sofia do nada ser assim do mal e ninguém saber, sabe? Então, amigos, velho, bizarro a mano. Sério. Eu não tinha pensado nisso. Foi, foi alguém do chat, foi o Sandys que ele falou sobre a da Flipa. Bizarro, mano. Se vocês tiverem um clipe clip do Quack falando isso, galera, me mandem, por favor. Do Quack falando de não poder mais viver e tá? tal. Ninja, ninja, e sobre isso, ele falou também que acha que os códigos não atacam quem está próximo, tá, quem está tentando sair da ilha. E alertou que o Foolish pode ser o próximo alvo se continuar desse jeito, poucas ideias pra tudo, sim. Ele quer, ele não quer sair da ilha, ele tá de bola, ele só quer uma nuvem pra ficar voando. É, realmente. Eu desconfio que o Maximus pode ser um espião triplo pra, pra residência, pra. pra pro, tipo, um Coringa? Gente, não mandem, ah, não sei se... Acho que o link do Twitter não dá pra mandar no chat, velho. Pera aí. Eu vou ter que eu vou ter que ver algum jeito de permitir isso. Pera. Acabei de ver aqui. Pera. Eu acabei de mandar... O... Pera aí, que, que o, o Tenshi mandou um link aqui. Cara... Se liguem, gente. É bizarro, bizarro. Pera aí, ó. Olha, olha esse clipe. O título é Share. again. You know tipo, what? Ah, espera. É, cala a boca, não quero nunca mais ver seu rosto. Daí ele fala assim: Ah, quer saber? Daí ele fala assim: Quer saber? É uma vergonha a gente, a gente, a gente dividir. Daí ele não termina a frase. O que, que eles dividem? O que, que eles têm de em comum O cucurute e o quacker O que que eles, eles, eles dividem? Caralho, véi. Oi, ninja. Muito top as informações que você passa no Twitter. É, pra mim, que tenho que, que dormir cedo para tampar de manhã, de verdade tá sendo muito útil. Tem uma dúvida. Já foi chamado pra fazer parte do QSMP? Não, mano. É muito difícil ser chamado. Acho quase impossível. Porque é muito mais galera gigante que faz parte disso. Mas fico feliz, velho, que eu tô te ajudando lá. A minha ideia é realmente ajudar a galera que não consegue acompanhar muito. Eu tento deixar tudo em ordem cronológica, os posts lá. E tô tentando também deixar uma legenda em inglês para explicar o que tá acontecendo com os BRs. Porque tem momentos que, que o diálogo é 100% em português. Deixa eu ver o que a galera mandou. Eita, Susan. Então, mano. Skin? Não, acho que não é skin, não seria lore. A mesma cara, eu acho. Não sei. Será? Quando que aconteceu a morte da Ruana? Eu, conhe... eu só comecei a acompanhar o que QSMP quando os BRs entraram. Eu acho que o, o, o Foolish é muito estranho, ele é tão nada com nada, ele não é de nenhum lado e gosta de, de, de ganhar coisas com a nuvem do Kukurute, mas ele sempre é muito suspeito. Eu acho que o Foolish, ele, ele parece bem suspeito, mas eu nem tanto. Ele só quer, tipo, ficar de boa na ilha com o ovo dele, cuidar do ovo dele e não quer problema, sabe? O, a, a federação tá cuidando dos ovos, tipo, não é um inimigo, Tá, tá só quer que eles sejam felizes e o Foolish só quer ser feliz, eu acho que é isso. É... Ah, deve ser a máscara? Verdade. Ah, sei lá não sei. Do que se alimentam, onde vivem? Pois Deve ser a ilha? Hum, pode ser. Dividem a mesma ilha. Não sei. Mas que foi suspeito foi. Certeza que ele deixou escapar sem querer? Nossa, velho. Foi muito, muito time assim pra ele teleportar bem na hora, mano. Foi muito louco. Provavelmente ele vai zoar falando. Ah, a gente dividiu o mesmo cargo. Acho que não, acho que não usaria com a lore assim. Sei lá. Ele já zoou assim, a gente, em algum momento? Quando, eu, quando aconteceu a morte da Juana? Então, eu não sei, gente. Quando a Rona Flipo morreu, gente. Tipo, eu sei que ela perdeu uma, uma vida, eu, teve que ter, eu sei que teve um tribunal, mas eu não sei exatamente qual foi a sequência das mortes. Se... É porque eu tô bem boiando também, eu não acompanhei muito nessa época. Ei, Ninja, eu consegui pegar o Ticket 1. Eu tô muito ansioso pra saber o que vai acontecer, porque já se passou quase uma semana que não falaram mais nada. Acho que logo, logo falam, e parabéns a ele. Não, não, let's go, let's go. Tu vai ter que precisar daquele código que aparece no, é, no na página. Se você tiver aquele código, você consegue pegar. Eu acho que eles vão dar merchandising de graça, talvez. Provavelmente quando eles anunciar a merchandising dos ovos, quem pegou os tickets de 1 a 10 vai provavelmente pegar alguma coisa de graça, mano. Vai ser muito legal. Você viu a, a teoria? Você viu a teoria que o Kurut apareceu após o Cellbot sumir? É o próprio Celbot que deu a nuvem pro Foolish e tava... Pescando a todo momento. A nuvem eu acho que não. Não foi o Cellbit. Mas não sei, gente. Acho que não. Acho que não seria o Cellbit. Não sei. Mas eu vi sim a teoria. A galera tava falando no chat. Fiquei triste que ele não conseguiu entregar nenhum dos livros que ele escreveu enquanto estava no escritório da federação. Pois é, não deu tempo, não Foi muito, muito corrido. Uh, nunca vou... Busque... O meu tamil tá e muito... Eu nem peguei o ticket, mano, daquele negócio lá, do Riddle. Eu nem, nem dei... Nem, nem consegui, velho. Porque, assim... Eu sei que para mais de mil eles não vão fazer nada, então desisti só. Você viu que, o a, é, você, é, Ninja? Você ainda tá atrás do vídeo? Que vídeo? Se você tiver, manda no Twitter. Manda no Twitter na né, DM do vídeo lá do dos, do, dos Quacke falando. Já deram alguma explicação em lore pro Pac e Mike conseguirem se conectar pelo Discord? Pelo Discord, como assim? Não entendi. O que você entendeu na parte de banido e tem que fra... O que você entendeu na parte que ele tem banido e tem frase escrita? Não entendi, pera. Eu acho que ele vai voltar, gente. O Selbit não foi banido. Ele volta provavelmente quarta-feira. Alguma coisa vai acontecer nessa live. Vai ser muito importante. Então assistam essa live. Vai ser muito importante e vai ser insano. O que você acha que vai acontecer com o Selbit, mano? Eu acho que provavelmente. Como eu já falei mais cedo. Ele vai aparecer em algum outro lugar da Federação que a gente não vai saber que lugar é. É provavelmente totalmente diferente. Uma prisão. Um lugar que ele não vai sair. E é, é isso, ele vai ficar lá, é, daí vai ficar algumas lives passando por lá, tipo, alguma coisa ele vai ter que fazer para sair dali, ou esperar a galera chegar até lá, tipo, pra resgatar ele, ou ele vai virar um cucurucho. Não sei, eu acho muito difícil isso acontecer, mas tem sempre a possibilidade. O que vocês acham, galera? O Felps já tá no Brasil? Eu acredito que não. Eu vou ver o Instagram dele aqui pra vocês. Se ele já estiver no Brasil, esperem que quarta-feira vai ter coisa. Vai ter coisas. Deixa eu ver se no stories dele já tá no Brasil. Não, não, ele tá no. tá no Japão, galera. Tá no Japão. Tem stories dele de 12 horas atrás, tipo, meia-noite, que ele tá ali de dia, sabe? Ele tá viajando ainda. Vai demorar pro Felps voltar ainda, galera. Ele chega dia 31, ou 30, dia 30 aqui. Entendi. Ah, legal, legal. Então provavelmente logo, logo ele viaja, né? O... Aqui é o Mingus da Twitch. Valeu, valeu, Mingus. Valeu, véi. Eu, eu peguei aqui o clipe. Ó, gente, pra vocês que queriam ver é o, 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 o ele falando aqui lá pro, pro, pro Foolish. vejam a minha tela aqui. Se ligam nisso, ó, se liguem nisso. Peraí, deixa eu tirar a música, né? Você tá bem? Você tá bem? Okay. Que bom que a gente consegue tipo respawnar. <music> tipo, é que bom que a gente consegue respawnar. Isso é algo que a gente não vai conseguir fazer no futuro. Isso é algo que não vai existir no futuro. O <music> que você que tá falando? Tipo, o que que isso significa? <music> Daí o tipo o ele evita a pergunta e só, vamos, vamos embora, vamos vazar daqui, a gente vai morrer. Ele ignora a pergunta. Cara, muito foda. Vou repassar para quem quiser ver assim. Da é, mano, muito legal, velho. Na moral, velho. Muito bem feito, velho. Na moral. Ah, velho, eu tô muito typado, velho. Aqui sempre é muito foda. Mas é. Você acha que o plano do Forever vai dar alguma coisa? Vai ser bem difícil ele invadir um lugar, lugar daquele. Eu acho que ele tá fazendo tudo no, no afobamento. Provavelmente a Federação já sabe de, do ataque. Porque ele, ele. Eu acho que ele conversou com a galera lá. É, tipo, tudo pelo server. E a Federação escuta tudo. Então a Federação já sabe daquilo. Eu só tenho medo do que vai rolar, mano. Tipo assim. Cara, eu não sei se vai dar certo o ataque. Se eles vão conseguir resgatar. Se for algo, se for algo assim que a federação já sabe, tomara que, tomara que eles, pelo menos, deem chance de ser algo possível, sabe? para poder realmente. Quem sabe, né? Eles conseguirem invadir, não sei. A gente vai ter que esperar. Mano, tu é o Richardson? Não sou o Richardson, galera. É, o Richardson, não sei quem é. Ele é uma pessoa anônima. Ele só vai servir lá provavelmente quando ele morrer, se ele quiser. Provavelmente deve ser assim, lá no, que eu sempre lá dentro, eles falam, ó oh, galera, vocês que são os ovos, vocês vão poder se revelar quando morrer, e se quiserem, não precisa, sabe, porque eu achei que ninguém ia se revelar, sinceramente, depois que revelaram o Tilin, o Rana Flip e tudo mais, e o Bob se revelou, não foi nem que vazou, eu fiquei pensando, nossa, eu achei que os caras tinha contrato, não podia falar, mas tipo, acho que pode, é bem livre então. Ele é imortal. É, então. Se ele não morrer, a gente só vai saber no final do QSMP, galera. Mas vocês têm que ficar esperto com os códigos. Os códigos estão indo com tudo, véi. Eles estão dando uma parada agora tentaram atacar a POM quatro vezes na, na penúltima live, se não me engano. Foi bem foda, mano. É, vamos ver. Vamos ver o que vai dar. Muita gente hoje na live, hein, gente? Ah, é! Vocês que estão aí na live, galera, sejam bem-vindos. Eu acho que. Vamos, vamos fazer o um seguinte. Se você tá assistindo a live aqui e é a primeira vez que você tá assistindo aí na live, assistindo a, a, é, se, é, se é a primeira live que você tá assistindo, minha, manda alguma mensagem no chat. Manda que é. é quem, manda um eu, quem tá aí pela primeira vez. É, eu até me apresento, se for, se for muita gente. Caraca, olha o chat, mano. Tá, beleza. Muita gente, muita gente. Eu vou me, eu vou me apresentar, então. É, porque eu, vocês, vocês provavelmente, a maioria de vocês deve me conhecer lá pelo Twitter. Carai, quanta gente, pois é. Beleza, eu vou me apresentar. É, meu nome é Ninjas, eu crio conteúdo há mais ou menos um ano. Uh, não focado em que QSMP sempre, mas eu vou. O meu foco atualmente está sendo QSMP. Mas obviamente não vai ser o foco para sempre. Uh, é porque eu estou acompanhando muito, e estou gostando muito. Então, estou levando aqui para as lives que é um negócio que me deixa feliz. É, eu sou um criador de conteúdo, de conteúdo brasileiro, eu vivo no Brasil, mas eu quero começar a criar conteúdo em inglês. Até então, que, tipo, tudo na live é em inglês, só falta traduzir os painéis. Eu tô começando a migrar meu conteúdo para inglês a, a esse mês, né, basicamente. E a gente sempre fica uma hora aqui na live conversando sobre o que o S&P tem a tradução aqui para quem não entende português. Daí a, a tradução não é 100% perfeita, mas é, funciona. É e é isso é, eu quero migrar meu conteúdo para inglês em breve a gente as lives são 100% em inglês vai ter interação com português e quem sabe até com espanhol eu tô aprendendo espanhol pelo Duolingo e com o tempo eu quero ficar bom no espanhol para poder adicionar algumas interações aqui na live por exemplo 5 minutos falando português ou 5 minutos falando espanhol vai ter interações desse nível eu acho que vai ser muito interessante é, não sei falar muito espanhol sem tradutor por enquanto mas com o Duolingo eu vou conseguir fazer isso com o tempo E... É... O, cara quer se... <laughs> o cara quer ser sequestrado pelo Dolingo e pelo Cucurute. Aí é foda, mano. Uh, mas é. Daí, tipo, depois dessa uma hora que a gente fica conversando sobre o SMP a gente vai pro Minecraft Hardcore conver é, conversando em inglês. Daí a gente fica 15 minutos conversando em inglês, 5 minutos conversando em português. Daí a gente fica revezando enquanto a gente tá fazendo essa migração. Com o tempo vai ser 100% em inglês? Com as interações. De 5 minutinhos em português e tudo mais. Então, é isso. Qualquer Vocês querem perguntar alguma coisa pra mim? Pode mandar qualquer pergunta, eu vou responder. Manda agora no chat. É agora é hora. Mutado Ninja se apresentando. Não, não estou mutado, galera. Você, como você aprendeu inglês? É, eu aprendi inglês através de curso, mas é, assisti vídeo e lives e filmes e tudo mais. Conteúdo em inglês ajuda muito. Então. Assistir conteúdo em inglês ajuda muito, muito, muito. E também, de, eh, atualmente, eu tenho usado bastante dolingo para espanhol, inglês e um pouquinho de japonês. E se quiserem, me adicionem lá no dolingo. Se quiserem, eh, me sigam lá que eu sigo vocês de volta depois da live. Eu tô adicionando vários amigos lá para me manter mais motivado a continuar o dolingo. E é isso. Yeah, I'm an English speaker. I'm not so... Uh, I don't have so much practice so I, sometimes I just... Uh, don't know the words that i have to say. But yeah, i i know how to how to talk in english. I don't know so much expressions yet, but i'm learning. So yeah, with the, the with the with the time I'll be able. Yeah, ah, uh, seeing so fluent in english, só que não tenho não tenho prática, gente. Então às vezes eu travo na hora de falar, às vezes falta palavras, às vezes falta expressões. Então é isso. Você assistiu o KSP para participar em sim? Eu, assisti o, eu eu comecei a assistir o QSMP quando o, o, o Quackery anunciou, Quack, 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 no primeiro dia assisti a live ao vivo do Quackery lá, Achei o evento que tava lá e tudo mais, acompanhei desde o início, Só que depois de um tempo eu acabei parando Sim. de acompanhar e voltei tipo umas duas semanas antes dos Bears entrarem a acompanhar. Então eu perdi um pouquinho ali de conteúdo. Bindling. Eu não entendi que esse empilhore é muito complexo. Tem uma thread lá no Twitter depois te recomendo lá se vocês quiserem. Se vocês, se vocês quiserem, manda na DM do Twitter que eu te mando lá depois. Na DM. É, me lembra na DM do Twitter, senão não vou lembrar, gente. Então, quem você acha que será o próximo país? Pelo que a galera tá falando é a Alemanha. Mas eu tava realmente achando que seria Japão. Então, Japão, Japão ou Alemanha? Salve, salve Aragão. como é que está? Bem-vindo à live. Gente, vai passar o AD, eu esqueci de avisar. Ai. Tenho tenho um canal do YouTube sim, Nathan. Tenho sim. É, é do mesmo nome, só que lá é conteúdo de Minecraft, tipo, curiosidade e tudo mais. Só que eu vou mudar o conteúdo logo em breve em junho. Vai ter um remake do canal. Vai ser muito, muito legal. Vai ser incrível. Aliás, uma coisa sobre o primeiro dia. Na, na, na pesquisa do início, o lhe respondeu... Yeah, eu vi, eu vi isso aí. É, a gente viu na live. A gente tava teorizando sobre isso também. Cara, muito bizarro, mano. Na moral. Na moral, na moral. Bizarro, mano. Bem na hora D, mano. Que horas você geralmente começa a live? Geralmente, meio-dia, duas horas, onze horas da manhã. Eu ainda não sei... E por isso que eu sempre peço, galera, para vocês entrarem lá no nosso grupo Discord, porque sempre o horário tá mudando, porque assim, quando o Forever Visit que vai abrir a live mais cedo, por exemplo, hoje ele vai abrir mais cedo. Eu abri a live às 11 horas para poder aproveitar o tempo. Então, quando o Forever abrir live, eu tenho que fechar a minha para ir lá clipar as coisas, e daí foi por isso que a galera suspeita que eu sou o Richardson. Mas eu não sou o Richardson, eu só sou só um fã mesmo que clipa as coisas do Twitter pra contextualizar vocês sobre o tudo que tá acontecendo no que o QSMP. Nesse grande RPG, muito foda. Você assistiu a live do Pé de Barril após o caos? Ele teorizou sobre o Cucurúcio ser uma IA e que a Sofia é possivelmente uma espia dele. Não sei. A teria é muito doida, mas vamos ver. Talvez os ADMs do Japão já foram contratados bem antes. Os alemães vão vir mais pra frente. Não faz sentido eles terem, serem contratados tão acima da hora. Sim, exatamente, Scott. E tipo assim, nem é contratado na verdade, Scott. É, é voluntário. Eu achei que eles, eles pagavam, mas não. Quem você acha que é o Rich, não tenho muito suspeito, provavelmente algum moderador do Selbit Bem provável. Não sei. Uh... E é isso, gente. Eles não pagam. É pra, pra moderar lá, tipo assim, o postar as coisas no Twitter eu acho que é só voluntário mesmo. É, tipo, quem tá acompanhando certinho, quem é fã mesmo. Eu não sei. Eu não me inscreveria. Que triste. É, mano, eles têm dinheiro para pagar, velho. Ah, mas é. É o jeito que funciona, né? Eles estão fazendo assim. Não sei se os moderadores que controlam os ovos são pagos. Eu acho que esses sim. Não tem como saber. O Richard não é dove gamer? Muito improvável de ser. Quase zero a chance. Muito difícil de ser. Gente, eu tô com mó fome, velho. Eu acho que vou segurar para comer só depois quando o Forever abrir a live, mano. Porque se eu parar a live agora vai ser muito ruim. Um... Mas é, vocês querem perguntar mais alguma coisa sobre mim? Sobre o meu conteúdo, o que, que eu faço. Eu tenho um canal no YouTube. Ele vai mudar. Meu personagem, ele, lá no, no YouTube, ele tá diferente. Eu vou mostrar pra vocês. Ó. Nos vídeos, se vocês verem. O é, meu personagem é esse, é esse daqui, ó. É esse daqui, ó. Com o carinha vez e tudo mais. Esse aqui é o personagem que eu usava. Não tem nenhum vídeo com a skin nova. Basicamente, eu mudei meu personagem pra esse aqui. É, foi recentemente, foi tipo uma, uma forma de. Marcar assim, a, a mudança do canal, porque assim, o canal vai mudar totalmente agora. O rumo dele vai mudar. Eu vou criar um novo canal com um novo nome. É... Com um novo nome só pra, pra diferenciar o canal do Brasil e o canal inglês, sabe? Igual o que ele faz com o que ele normal, sabe? Igual ele faz assim. Quantas horas. Que horas são agora no Brasil? São meio-dia e seis. Planeje de fazer mais coisas, séries, etc. Eu. Não eu pretendo fazer muita, muita coisa Classified. no canal inglês. Porque o canal inglês vai ser o principal a partir de agora. Eu vou focar bastante nele. Eu quero trazer bastante vídeos, principalmente de séries de hardcore. Em breve, em breve, vocês vão saber. Só que tem um diferencial. Não é um hardcore normal. Vai ter um diferencial. Que lá para junho, julho, tá. vocês vão saber. Por que você quer migar pro inglês? Eu quero poder representar o Brasil lá fora. Principalmente também porque abre muita possibilidade de eu participar de collabs e tudo mais, por exemplo. É. Séries da galera lá da gringa, se eu falar português, impossível de eu participar, entendeu? A minha ideia é, é tipo, ser um representante do Brasil lá fora, igual o, o, o Quaker, ele é do México, por exemplo. O ele é mexicano, só que ele é muito grande no mundialmente, porque ele cria conteúdo em inglês. E em espanhol também. Quem sabe então onde um a gente chega lá, né? Tipo assim, poder fazer lives em português e lives em inglês. Os meus viewers brasileiros, infelizmente, a maioria vai parar de assistir, mas não tem muito o que fazer. Atualmente só consigo dar conta de um canal. Então vou priorizar o canal em inglês. Muita gente vai oh. parar de assistir, vai reciclar o conteúdo, tipo, vai reciclar o público, então muito público vai parar de me acompanhar e tudo mais. Mas com o tempo, conforme eu for conseguindo é, mão de obra, né? Pra poder contratar editor e tudo mais, eu quero focar também no canal português. Então, com o tempo vou, vai, vou voltar a produzir conteúdo no Brasil, em português. Mas vamos ver. Aí, atualmente não, Bruninho. É, nem compensa atualmente. Eu tenho que focar para dar certo no inglês primeiro e depois eu volto no e se se vier e caber, e tipo, valer a pena, eu volto no no conteúdo do PTBR. As lives elas vão ter interação com PTBR. Essa Brazilian myself, I feel extremely detached from Brazilian culture. That's why I'm speaking English right now. I, I would say from what I heard in your English was pretty good. I really hope you don't lose many viewers because I've seen your content and honestly you have a lot of talent, man. Stay strong. Thank you so much, é... Cake Locked. Uh, I like so... uh, eu gosto bastante da cultura do Brasil, pra mim não é um problema. É. E, eu. É... Como que é o nome? Eu buguei. Eu gosto muito da cultura do Brasil. Não, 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 não tenho problema com isso. Só que, querendo ou não, o inglês abre muita porta, galera. Então por isso que eu quero criar o conteúdo em inglês. Qual é o seu Twitter? É... Vou mandar o link aí no chat pra você. É isso aí, ó. Ninja10. Em breve vou mudar o meu nome para um nome novo que fique mais é, com uma pronúncia melhor no inglês, porque Ninja10 é, é tipo Ninja Guitan em inglês, também bem ruim. Tem Discord? Tenho sim, galera. Quem quiser entrar no nosso grupo do Discord, o link tá aí no chat, seja muito mais bem-vindo. Bora pro Minecraft. Daqui a pouquinho a gente vai pro Minecraft, hein? Daí no Minecraft a gente joga hardcore, falando inglês, tá bom? O grupo do Discord, galera, é aberto a todos. Lá tem como vocês selecionarem seus pronomes. Tudinho certinho. Faz aposta. Ai, caramba, tá bom, tá bom. Eu vou fazer uma aposta hoje, galera. Aí no chat, para vocês apostarem seus pontos. Pra vocês decidirem se eu vou ou não morrer na live de hoje. Daí, tipo assim, por exemplo. Se todo mundo apostar que eu não vou morrer. E daí, tipo, por exemplo, eu morrer. Quem apostar que eu morri vai ganhar a aposta, vai ganhar todos os pontos e vai ficar ricão, sabe? Então. O Celbush foi de Felps, mano. Foi de F-Felps, sim. Um... Ninja is gonna die today on Hardcore. Yes? No? Votem aí, galera. É, aposta de pontos iniciada. Não é votar, né? É apostar os pontos. Quem quiser, né? Não precisa apostar se não quiser. Os pontos vocês ganham assistindo live. Então, tipo assim... Não é nenhum valor... Não é... Não, não custa dinheiro, né? Então, é uma aposta... Só ilusória, né? Tipo, só... Eu não sei como dizer. Simbólica. Aposta errado. Ah, não... F, é, batatinha, vai perder os pontos. Nossa, velho. O Scott apostou 9 mil Não, não. Aí sim, Scott, aí sim. Mas se eu morrer hoje, hein, Scott? Qual o melhor para eu enriquecer? É o melhor se garantir que eu não vou morrer, porque dificilmente eu morro no hardcore atualmente. Eu não tô fazendo coisa perigosa. Não sei. Aposto errado, meu Deus. O Forever tem armadura de redstone, mano. Vai dar para invadir? Sim. Mas tipo assim ele falou isso em voz alta no servidor. A galera canonicamente o Cucuru te escutou. Então pode ser que tenha alguma coisa para impedir. Aí ferrou. Aí ferrou demais, hein. Então galera, bora pro hardcore. É... Vocês estão prontos? Vocês querem já mudar pro hardcore? Daí a gente muda pro hardcore, pro Minecraft e a gente começa a, a temática, né? A proposta de fazer 15 minutos em inglês, 5 minutos em português. Daí, galera, quando eu estiver falando português, essa legenda aqui vai estar aqui em cima da tela. Quando eu estiver falando em inglês, essa legenda some e aparece só a legenda da Twitch que vocês podem ativar, igual a legenda do YouTube, sabe? Aqui no cantinho da tela tem um botãozinho: um CC, que é Closed Captions. E postem aí quem quiser. Mano, apostaram 20 mil pontos já no não, velho. Eu tô com muito medo de morrer, velho. Ai, ai. E lembre-se lembre que vocês podem usar seus pontos para enviar músicas, tá? Na live pode ser qualquer gênero de música, qualquer, any genre. Eu não sei, eu é, não sei qual é a pronúncia dessa palavra. Gênero in, de música em inglês é, é muito estranho. É genre. Genre é, é isso mesmo, acertei. Se você morrer, ai ai ai, ai ai, não vou morrer, galera. Relaxem, pode ficar tranquilo, não, não vou morrer. Lá no Discord, quando vocês entram no grupo, vocês conseguem selecionar qual notificação vocês querem receber. E daí você pode selecionar alerta de live, aviso de, do Discord no geral, é, o pronome que você quer receber, para poder, tipo, a galera tipo, poder usar o seu pronome certo e tudo mais. Então, você vai ficar por dentro do canal, você vai poder conversar com a galera certinho lá e interagir com a comunidade. E, principalmente, ficar notificado do, do que tá acontecendo no canal. Genre. Genre. Alguma coisa assim. Alguma coisa assim. É, alguma coisa. Alguma coisa assim. Deixa eu botar aqui no. no, no Mudar o título da live pra, pra ficar Minecraft. Vamos ver aqui. Minecraft. Pronto, pronto. Eu mudei. É. Você, acha que você é, é, peraí. Tiverem, se tiverem. Se eu esqueci de falar alguma coisa, gente, sobre o que aconteceu ontem, avisa no chat agora, tá? Que daí eu consigo falar um pouquinho mais enquanto, antes da gente ir pro jogo. Acho que a gente falou sobre tudo, né? O que vocês acham? Manda aí o que vocês acham. A gente falou de tudo? Ontem o Cobra falou em português, você viu? Sério? Você tem clipe, Copcats? Manda pra mim no Twitter. Se tiver clipe, manda pra mim. Eu quero muito ver qual voz ele usou. Que daí virou a voz canônica dele, né? Do português. Então, estão falando que ele falou em português. Manda para mim lá no Twitter que eu mostro aqui na tela, galera. Uma coisa que os ovos. Peraí, ai. Ah, deixa eu mudar aqui a tela. É, botar aqui o timer. 15 minutos em inglês. Daí, gente, esse timer aqui, quando eu estiver falando em inglês, ele vai aparecer assim com a bandeirinha dos Estados Unidos, que é o que mais representa o inglês. É o tempo, né? E quando eu tiver falando em. Quando eu estiver falando em português, ele aparece assim e a legenda ali reaparece, beleza? É isso aí. Essa é a, é a mecânica da live. Imagina se for o TTS do Google, vai ser engraçado. Vai ser bem engraçado. Mandem no chat, gente, se eu posso ou não começar. Bora que bora. Manda um bora. Se dá pra gente ir pro, pro, pro inglês, velho. Vambora? Pode? Bora? Vambora, então. É... Boa, boa. Vambora. Então, 15 minutos falando inglês, é, qualquer coisa, mandem no chat, Se tudo der errado. Ninja não morre hoje. Não vou morrer. Pode, pode ficar tranquilo, não vou morrer hoje. O hardcore vai ficar, vai ficar aqui tranquilo. Eu uso alguns mods no hardcore, posso mostrar depois pra vocês. São mods que não adicionam blocos nem itens novos, então é tudo vanilla, tudo mais. É, o que eu tava falando é O Que eu tava falando, não lembro. Nossa, eu esqueci. Gente. Eu esqueci o que eu tava falando, mas whatever uh, 15 minutos falando em inglês Bora que bora Let's go guys Just 15 minutes talking in English and Yeah, we're gonna get... I have to improve my pronunciation Ah, o que eu tava falando era, se vocês quiserem Podem falar comigo em português no chat, não tem problema Mas se vocês quiserem me ajudar, falem em inglês Que ajuda muito, sabe, porque é, Às vezes eu bugo E não consigo responder vocês certinho Se vocês estão falando em português e eu tô em inglês, sabe Então Sei lá, priorizem falar comigo no, no, no chat em inglês, tá? Porque daí vocês também estão praticando e tudo mais. Mas se vocês não conseguirem, não tem problema. Pode ser em português, eu vou responder vocês, vocês certinho. Uma coisa que os ovos é, conseguem colocar blocos nas coisas do Kokuruti. Isso foi provado quando o você... Selvet. Sim, tô ligado, mas é porque eles são administradores e eles têm operator. Tipo assim, eles podem entrar no criativo. O Richardson já entrou no criativo uma vez. Deixa eu resetar o timer. Ok, guys. 15 minutes, talk in English, let's go. Uh we have to we have to enchant our things but I don't have a, I don't have the main enchantment for all the things that I have that I have to get Oh let's go let's go This chest is so yeah I have to make a filter ah filter for the items in the future I don't know Uh let me see um, my armor is good, but th these two pieces of armor I don't have mending, so it it will break very very soon. I have some, I uh, uh, have another right already, but I cannot use in my armor because I'm playing in one point twenty, so I have to get another item item to. Yeah, so much XP, man. Probably Kukuruchi will appear very, very soon, man. So I have to take care of my farm. I may be random. I may be a random. 13-year-old, who happens to be Lingo, but I I can you, I can say your pronunciation is really good indeed. Nah, let's go, let's go, Keiko. Thank you so much. I'm trying to improve because sometimes I just forgot, uh, forgot how to say... How to pronounce some words that I don't use so much. But I'm trying to improve because sometimes I don't know the ex uh, expressions that I have to use. The expressions to, to sound more natural, my English. Guys, you can send your mus music. So if you have points, you, if you have Fedoras, that is the point of the channel. You can send your music for 250 Fedoras. And guys, this is my house what do you think? I have to I have to make something on these banners so it will be good, but that is my house. What do you think? We just improved it in the latest stream. We changed the the stair, we put the door that it wasn't with the door, but yeah. Um, what do you think? What does fedoras means? Fedora is a ch uh, is the hat, you know. Is the it's like this hat here. Is this it is a fedora, uh, old, uh, uh, old, uh, old hat, you know, this this style of old hat. And this is my animals. Well, Quasso and Quasso, Quasso. uh Okay, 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 okay. What I, well, guys? What I can what what I can do today? For you all, what can you do here on the stream? Because I don't know, there's so much to do. I, I was I was placing lanterns in the latest stream on the, the on the ocean, but I think today we can make a different thing. I think it's it, it will be it will be annoying to make the same thing every every single stream. So today we're going to do something different. I don't know what you can su suggest me in the comments here. And we can see what can we do. Get an Elytra. Elytra, man! I I die for sure if I go. So I I will I, will, I just I will wait. I will wait some time to go to the end first. Maybe. Maybe after we get the entire netherite armor. Ah, today guys, let's go after the let's go after mending books because mending books it will be necessary for our armor and for our. Uh, tools because uh, if I don't go these things will break very very soon I have to go to the to the mob trap so I can get the the rotting flesh. this thing here because yeah the port is so good yeah so beautiful I have to improve it in in the future but for now it's very very good it's our hardcore heart Uh, I think the, the what the fuck? He just entered the portal. What the fuck? Very very poggers. Let's go, guys. If you are using the if you are using the the if you are watching the stream on the computer, you can use the the extension Seven TV to see the emotes of the channel, the emotes of Seven TV. So if you want to to see the emotes, just install the extension Seven TV here. I think that that's the comment. Yeah, this is the the comment. I have to translate this comment. Okay, now we have a lots and lots of rotten flesh. I think we are fine. I uh, maybe I don't know. Uh, here. We can go after the, the, the this thing here too. The same the same map, okay. Let's go, let's try to find the, this chest. Let's go, let's go. I think it will be funny. Let's go guys. It's my dream, what? To see my me die? I don't know. To see I die. Let me see guys. I have to go to the south north and East. No north is there. Let's go. Welcome everyone that is that is reaching for uh, that is Sejam todos muito bem-vindos, quem chegando live. Welcome everyone that is arriving on the stream. Uh we're just uh, trying to find uh the chest the treasure chest. Yeah, cute boat man, very very cute guys i'll show uh, you can see my mods using the command exclamation mods uh, i'll show you my skin let me see here this is my face hey, shit. this is my skin I i like no no your inventory is a mess. No problem. I can organize it with, an, with, with one click. 20 20. 20. Okay, we are almost arriving to the place to the to the treasure. Oh, there is another another boat there. Quack, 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 quack. That's unfair. Why? What? What's unfair? What's unfair? Unfair. I think it's there, maybe. Let's see. Bro, ninjas, go to the bash. No, relax, Mark. I, I'm not prepared yet. I have to get mainzing first. After the mazing, and probably a lots and lots of golden apple, I go. Okay. Oh, we're arriving, guys. We're arriving the the place. I think it will be good. oh he's in the middle of water it'll be easy to find it'll be very very easy because in the middle of water the the chest just appear yeah like that the chest there just very very easy oh and this postura tá aparecendo um camarão you're just a i already collected I, i'm a dumb ah uh, you cry guys ah Let's go to the bastion, no! I'm not going to the bastion today guys. Maybe tomorrow. Ah guys, the chest man. The chest was, was already collected. I, I'm gonna cry. Ninja, do you do you, do you know who Maluma is? No, who is Maluma? I don't know. I don't don't know this person. A singer? No, I don't know. Oh, this boat. This boat. I didn't. I didn't have. I didn't have gun. Oh, there's another. No, there's no nothing there. I don't have. No, I didn't have. I don't know. How, how to use the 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 future exp the past expressions? I'm gonna cry. oh there's nothing here. Okay, there's nothing here, guys. Whatever. Qual nicho social você vive? Como assim? Como assim, is cool. please don't die. I, I no, I'm not gonna die. I'll cry, guys. Just that, I'm not gonna die today. I'm just gonna cry after this stream. If I die in, in the hardcore, if I die. Uh, oh oh, there is a thing there. Let's go. Let's explore the oceans. Let's go. I think there, I have a gun already there. I have already gun here i have already gun here it, it's right guys i don't know maybe not i don't know i have already gun here no sister i don't know if it's right yeah i have i was uh, yeah <laughs> the mob trap is huge yes very very big but it works well i have to i have been i've been here yeah Gone. Not gun. Gone. Not gun. Ah, fundo do barco mesmo. Nossa, vou quebrar esse aqui porque se eu cair aqui em cima... Uh, tem um, tem um barco ali, hein. Oh, uh, there is a boat here, guys. I already have a gun here. No, no, no. No, no, Gun, no. Gun, no. Gun, no. There we go. Emerald. I hope you enjoy the island. I hope you enjoy the island. <laughs> what the fuck, man? Whatever, fool this. Sorry, sorry, my language. Sorry, sorry. Who was expecting this creeper, guys? Who was expecting? Someone can clip for me. Someone, Someone can clip, please. And send me on Twitter, please. Please, I was so much afraid. Oh, you can send to the Discord for you. The Discord that we created a new chat for sending the clips, so you can send there. It's better. And yeah. And be to the stream, purple. How's it going? Oh, bloodthirsty. Let me see. Defeated 2,500 mobs. Let's go. Okay, guys, let's go for the village. That's poggers. Oh how that's poggers! Yeah. That's, that's not poggers! That's not poggers. Quaso Not well. Why? Uh, how did you make the mob trap? I followed the tutorial on the YouTube, but yeah, just that man. Oh, I have to no, I I have to go no, I don't know. I have to go there first. I haven't been sleeping. dude. don't recommend the, don't recommend this. You was editing those videos that you sh showed me yesterday. He was editing the videos. I really hope you doesn't die, Ninja. I am not gonna die, guys. Relax, relax. Oh shit. Oh shit. I'm going to I'm hungry, man, but I will be here on the stream. I think I will go to the to the to the kitchen, not to the chicken, uh, to the kitchen, so I can get grab something to eat and I come back here and continue the stream. Maybe a bread, I don't know. I think a bread, maybe. What do you think, guys? because I had a proto son it was it was me it, if you, I was if I wasn't on stream I would be eating right now but I am on the stream so I think I will eat something there very very quickly so that after the stream I can I can launch you know you can eat my lunch so uh I, I wrote the ads I will I'll go eat something and then I'll drink water go to the bathroom and then I can come back here to continue the to the continue the enchantment things I have to get the the main villager to get my enchantment to get my my armor pogger so i can go to the bastion marco yeah i can go to the bastion after this maybe i don't know what do you think guys i can i have go i go to the to the bastion the nether bastion or no probably forever we enter the the qsmp after 5 p.m no no forever said yesterday that he was uh, he will he will be entering today uh more uh, earlier so he can we can farm more things, so he can inv invade the the federation to to save uh, self to as soon as possible. Please don't die. Okay, okay. I, I I think on your on your thing there, so I can I can think. Yeah, let's go. So guys, uh, I'm gonna pick something to eat, and then I go back very very soon. I roll the ads, and then after the ads. We can talk in Portuguese for 5 minutes, okay? Eu uh, I'm ganhar o the bats, no problem. <laughs> I I'm not gonna to die battling. I'm not gonna die. If if I die, you will be Mas não, eu be vou morrer reach and earn so much points. But no, I'm not gonna die today. For sure, for sure not. Tá, gente, eu vou, vou comer. É o depois que eu comer, é, quer dizer, eu vou comer uma coisinha rapidão, não, vai, não vou almoçar. Vai ser tipo assim, coisa de 30 segundos. É, eu vou passar o AD agora. Então, aproveitem enquanto tá no AD e mandem as músicas de vocês aqui na fila do Spotify. Tem só sete músicas, então tem muito tempo ainda de live. Vocês podem mandar muita música ainda. É... E é isso. Eu já, já volto. Daí depois que a gente voltar do AD, depois que eu voltar de ter comido alguma coisa, a gente vai ficar cinco minutos falando em português depois a gente vai para os 15 minutos de inglês de novo, tá bom? Já volto. voltei eu tô comendo ainda porque eu peguei um pão coloquei uma linguiça no meio melhor que nada velho tá bom tá bom vocês já almoçaram galera o oh, meu pão é invisível tá vendo ele tá refletindo ele tá preto assim porque é o cromo aqui boa boa almoçaram pão invisível pois é vou esperar pra começar o timer em português, tá bom? É, pera aí, eu só vou... Eu sou meio burro, pera às vezes. Tem que deixar no tradutor já. <laughs> Pong gr... green screen. Você é burro, ninja? Eu sou burro. Nossa, achei que era uma torre ali, mas é uma montanha. Beleza, gente. Oh, envi ah, mano, mandaram a pera aí de novo. Não manda a música do carrossel, gente. Pelo amor de Deus. Mano, foi o Fock, foi o Scott, né, velho? É certeza, velho. Valeu, valeu, Luísa. Valeu demais, velho. E, e até a tua próxima live ou até mais tarde. É certeza que foi tu, velho. E se muda com o tempo? 145 dias no Minecraft O Forever vai fazer live hoje? Vai Vai fazer cedo Já ele abre Devo ter que fechar a live, gente Partiu pegar na netherita upgrade pra derrotar o dragão do Ender? Não sei, Marco. É porque eu preciso de remendo, né? Hoje sim, hoje vai ter live do Forever, mano. Ele falou assim que ele vai abrir a live de bem cedo para poder farmar os totens de mortalidades e. se preparar pra invasão na federação. Hoje vai ser louco, hein, gente? Hoje vai ser bem louco. Devido fazer uma farm de The Dragon. Não existe mais, eu acho. Eu acho que essas farms não existem mais. Falta dois? Falta dois o do quê? Falta dois é... Ah, me, me remendo, sim. Ó, oh, direita eu tenho duas, eu tenho três aqui. Depois que a gente conseguir os netherite upgrade, a gente vai poder ir atrás de mais direita galera. O ah, que, que eu tenho que fazer agora? É tá além do mending eu vou ter que eu vou ter que eu já sei o que eu vou fazer eu vou catar muito madeira eu vou fazer aquele villager que que pega que troca madeira por esmeralda sabe caraca botar uma música em francês gente eu acho que é francês né muito bom let's go Graveto? É, ele compra graveto por esmeralda. Então dá pra ficar muito rico, mano. Eu tô fazendo por cana de açúcar, mas cana de açúcar é foda, velho. Demora pra crescer e tudo mais. CT Chanson Estu Super. Eu não sei. Vou pegar um trigo aqui. Fazer um pão. Mentira, não vou fazer pão, não. Vou vender pro, pro, villager, pro villager, quer dizer. Imagina vender trigo pro pillar, mano. Aí loucura. Ah, eu pisei na. Foda-se. Desculpa. Eu tô falando palavra, não. desculpa, gente. Desculpa, desculpa. Eu vou me controlar. Galinha, não. Toma aqui, mano. Tomei. Agora ela vai embora. Agora vai embora, agora vai embora. ela foi embora mesmo, não tá me seguindo mais, ó. Ah, sai fora? Ela quer mais, ela quer mais. A Joelma, Joelma. Uh, é foda, é foda. Uh, essa aqui na verdade é El Joelma. A Joelma mesmo, ela tá, tá lá viajando. Essa aqui é a Joelma do mal. Ela é El Joelma. Não, mas não, pera, acho que não. Não seria El, porque ela é pra masculino. Seria. Seria o quê? Seria Lá? La? Lazo... Lazo Joelma? O que é timer, é o tempo que fala, falta para eu poder falar inglês. Então, tipo assim, são 5 minutos falando português, 15 falando inglês. Lá, Joel, mano. Nossa, é estranho, velho. <laughs> Lá, Joel. manda esse emojizinho do, do, do Rage do Forever é muito bom, velho. Bom, gente, ó. Peguei os recursos que eu vou vender pro Villager, mas isso aqui não é o suficiente. Ou seja, vou precisar de mais. A melhor árvore que eu acho que é para cortar madeira, que eu tenho atualmente, é Sacro é Cherry. Então eu vou usar ela mesmo, porque Carvalho às vezes tem chance de crescer uma grandona lá. E as grandonas é muito ruim pra cortar. Então a, a da. A da, a da a árvore de Cherry é muito boa. E eu tenho bastante aqui, bom. Eu tenho bastante aqui também. Osso, bone mil. Vai dar bom, vai dar bom. A gente vai conseguir muita esmeralda e vai dar muito bom. Como é que faz a mesa de arque, arquearia? Flatting Table. Flatting Table. Aqui, essa daqui, é flint and steel Eu preciso do flint, na verdade Flint, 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 não tenho Não tenho Ah, oh, tenho aqui sim Eu venho aqui com o meu machado, que ele é com fortuna Não, é a minha picareta E ela dropa Todos os flints que eu preciso Daí eu venho aqui, crafto aqui, flint table Opa, preciso da madeira primeiro flint table, craftada Agora, na verdade eu vou fazer várias dessas Porque a gente vai precisar de várias mesmo Uh, pelo menos umas. Eu vou fazer seis, aí. E daí. Eita, eu, eu, eu fiz merda. Fiz cinco crafting tables, sendo que não era pra fazer crafting table. Puta que merda. Nossa, velho. Nossa, desculpa. Os emojis do Varela são perfeitos, sim. Eu vou fazer uns emojis desse nível. Tipo assim, de detalhezinho de desenho, sabe? Só que. Eu fiz de novo cinco crafting tables, gente. Perdão, desculpa, desculpa. Nossa, eu tô fazendo crafting table à toa, velho. Comer algo. Bo bom almoço, gente. Quem tá indo almoçar, se quiser assistir a live almoçando. Tá aí, bem-vindo. Já pensou em jogar outros jogos em, ou até fazer Reacts? Fazer Reacts eu não sei, porque vai dar BO. Dependendo. Uh, mas jogar outros jogos a gente sempre joga de vez em quando na live. Ainda não sei qual que vai ser o próximo que a gente vai jogar. A gente tava jogando Spirit Fatter. provavelmente no domingo ou no sábado que vem a gente faz isso. Pra mim esse, pra mim, esse é o melhor, que Melhor o quê? Ok, guys, the time is running. The time is up. English time. Ô oh, gente, tempo acabou, bora pro inglês, bora, bora, bora! Let's go! <laughs> A no chat. Let's go guys! 50 minutes talking English and let's let's fucking go, man. Let's let's go. I have to get dirt here because my block just have gone to the nether. Mm, okay, now I have to find gravel because I don't have gravel to make the the rest of my the rest of the flashing table. Okay, gravel here. We have to get ten gravels. Eh, it's okay, no problem. How old are you? I'm eighteen. I will be nineteen this year so i'm 18 i'm 18 guys oh shit okay i can make him one more it's okay no no problem and then we'll be able to make a huge trade center here let's go let's go let's go let's go yeah he buys the the, gra the the thing I have to use wood, I think for that oh I have to do this one time per villager I think yeah it's better like this I uh, have to build something to protect them <laughs> it'll be it'll be with the pink woods guys because I don't have any any other blocks right now but no problem I think it's okay. Um, I have to, to, to try to get them here. I think it's nice, so yeah, they they won't go. What version is it? Is the 1.20 but it's 1.19.4. So in 1.194 you can activate enable. You can enable the that data pack for 1.20. It's not the actual uh, version of 1.20, but it's it's something. It's better than nothing. <sighs> lá galera. So let's go guys. Yeah a, a village is coming here. Let's go. Let's go let's go. Go there, go there. Yeah, let's go. Because I I place the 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 thing here. Oh shit. If if he if it isn't him now I I cry. I'll just cry. Yeah. No. Talvez. Talvez. nah yeah let's go uh nah, he picks the wrong the wrong uh, the wrong wrong thing no man no you're not you i don't want to man oh uh, another village is coming what? What? guys what? the village what? The, what? the entire village are, are going are going to come here because I just can't make this villager want to to, to work, you know. Yeah, let's go. Now. What? Ooh, a! reached six thousand seguidores! guys. Thank you so much. We, we just achieved the the six thousand. No, six thousand. Yeah, six thousand followers. Thanks so much, man. Now the goal is is completed. We can we can create another goal. Let's go. Let's see here. What's goal? What do you think, guys? What's the better goal? 10,000? Ten, 10, maybe, because it will take a longer time to be to be to to achieve this goal. Ten thousand is better. No, no, I, I don't want so. I don't want that every stream that we achieve a goal. No, it has to something. It has to something. It has to be something special. You know. Ninja create one farm of bamboo. Yeah, it's good. We can make, but. I don't I don't know if I have I I have a move I think Go 10 K is good okay 10 K 10K, 10k uh okay let's go set up um let's go set up goals alert no mm, start new go start new new go Oh shit I don't know Bago slash goaso Bug. go. No, I don't know what I did. Wait. Do OK? OK. Just wait a second, guys. I I, I create the goal. Goal. Um. Ten thousand. Ten thousand. Let's go. A new goal is uh, has been created, and this time it will take a longer time to we achieve that. But no problem. It will be good it will be it will take a while and that is good okay let's let's make uh another place to villagers to go here I think here is a good now the villager will just enter here yeah the village is coming go there go there go there nice no thick thick let's go <laughs> I just placed in the wrong place, man. Nice. Okay, another place to the villager go in. Let's go, guys. Let's go. Let's go. It's working. It's working. That way, it's working. Not so perfect, but something. Nice that is there you go. But this this one is not okay. I have to change it. I have to get the the trade that the, the he he just trade the no, that is not good. I, oh shit. Oh this music is poggers. Nah, nice, it's nice, nice. I just got he inside again. I have to make this. I think he, this way is good. <laughs> I cannot see him. Oh, yeah, this, there you go, guys. There you go. There you go. I have to take care. I have to take care because if I just let him like, like this way, a zombie villager, a baby zombie villager, a baby zombie can enter the place. You know, can kill him. So I have to take care. Uh <coughs> I read the chat, so guys. okay manda sound. de Creeper. Pô mano, going vou chorar, velho. No, don't, don't make that because I'm, I'm I'm working the villagers and if a creeper explodes here, it'll be sad man. It'll be just sad, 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 sad. Okay, okay. I have to I have to fire more wood very very soon. I have yeah, I have the thing here. Go, go there, go there! No! He's on the wrong place, but no problem. I will just. I will just push him. Pull him? Yep, I know. Push? No. Pull. <laughs> no! is It's the wrong trade, okay. Nice. Oh shit. Yeah, the, the, the correct trade, correct trade, let's go guys, you are getting the, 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 the right thing. I just, oh shit. He's coming. Come here. Why? Why? I don't know why. I'm just doing this because I have to go to to the bastion of nether. So guys, just don't don't ask me. I'm doing my thing. I'm doing the work. So very very soon we're going to go to the bastion. Maybe we're gonna die. I don't know. Ay, man, I I'm I'm afraid. At the bone. I didn't know this artist. This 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 singer. Die? Who? No, no, no. You, you just bet this po the point, so I cannot die. Scott. Why are you cheering for me to die? Okay, where is this going to? Where this village is going to go? I think I already heard this music. Probably it's very famous. I don't know. Yeah, new villagers, nice. Yeah, there are more there are more rookie benches there. I have to break Yeah one here. Oh, a chest. Ah, oh, just bread. No problem. I have to finish guys, just one more. some villager I I came here. You come here. Ai ai, música de até 5 minutos. É, não pode mandar mais, gente, do que 5 minutos. Senão a música não entra. E aí Davi, bem-vindo à live, Bioquest Stream. how's it going. Be welcome, be welcome. Use the bell. No, the bell just just go there go, uh, just make them go to the bases, the, to the beds, you know. it uh, doesn't make uh, the the villagers work, you know. I I I think that it that now is not uh, the time for the villagers to come here. Yeah, you just won't don't. I yeah, probably probably this time of the world here. The the uh, probably is, yeah, very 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 afternoon. They will not come here. Uh, I I try I will use that that this time to just get more wood. And I have to make a chest. Because it'll be, it'll be, my inventory is just oh. a mess. Oh? Okay, guys, my inventory is just a mess. and so now it's okay. I think it's poggers right now. Let's go. Okay, guys. Oh, they—they have—they have here. They—they they are here. They're here. Uh-huh. Oh, they—they are, are having babies. No, she—he uh, didn't want it. Uh, how, how am I going to leave? You, uh, let you go here? I don't have a wood. So yeah, I can make nice guys. We have all the villagers that I have that I that I that I need to get so much emeralds. So now it's time to get so much wood and craft so much uh, gr uh sticks to get rich, you know. Warangolin eh you is ready to just hit me and kill me. The, the, that that's that it will be a problem. But no problem. I never hit any villager here, so it's okay, I think. I can I can I can jail the villagers, but I cannot hurt him, the, them them. Time stars, thank you so much for the Team for Star the subs. Thank you so much, man. And be welcome to the family of subs. Uh, you can join our Discord server to have so much benefits. So uh, very, very soon we'll have an uh, entire English Discord, but for now it's just the Portuguese one. We have temporary chats for there to English. Mas seja bem-vindo, mano. Be welcome, be welcome. Seja bem-vindo. Bem se você fala português? Uh, lá no Discord tem, tem os chats lá dos subs, é, com vários vários benefícios. Você pode escolher a cor do seu nome e tudo mais. Então seja bem-vindo, mano. Muito obrigado pelo apoio, de verdade. E aí é Beb, bem-vindo à live, mano. Ok, gente, vambora. Gente, gente, vocês vão na BGS ano? Guys, the, é, o tempo acabou, né, do, do inglês. Vamos lá pro... Vamos, vamos pro, pro português. Vocês vão pro, pro BGS ano? Guys, the time, is, the time is up. Let's go for the Portuguese time, Ok? Ah, velho, quero encontrar a galera, gente. Ok, guys, now the I have to talk in, in Portuguese, so if you, if you don't understand something, just ask in the chat if you don't understand Portuguese, ok? The translation is on above on the screen, the, the screen. Gente, bora que bora, tem que pegar muita madeira. Essa árvore dá bastante madeira, velho. Ela é boa, ela é boa. Ela dá muita madeira. Nossa, na legenda apareceu essa árvore é muito assustadora, velho. Eu tô aqui. Que dia você vai? Provavelmente acho que eu vou todos, mas se eu não for todos, eu vou só no final de semana. No final de semana, provavelmente. Tem que ver, mano. Eu ainda não sei. Morning, bom dia, povo. Vamos por aqui. Seja bem-vindo ao lab, mano. É, a gente tá fazendo as lives bringues, conversando sobre o QSMP Tá animado para amanhã, velho? Não, pra hoje, na verdade. Ô, oh, João, boa tarde, boa tarde, João. E aí, mano, Ninja, é, você. porque você posta tudo em inglês? É, basicamente, eu tô migrando meu conteúdo para inglês. O meu, meu objetivo é conseguir. É, tipo assim, conteúdo em inglês abre mais portas, abre mais oportunidade de participar de collabs e tudo mais. Então, a minha ideia é começar a criar conteúdo em inglês. Daí, por isso que eu tento também postar em inglês lá no Twitter, para contextualizar o que tá acontecendo com os brasileiros. Porque muita gente não entende português, então. É, contextualizar o que tá acontecendo nas cenas que os brasileiros só estão falando português. É muito importante, né, pra galera saber o que tá rolando. Então eu tento fazer isso. Tipo, ajudar a galera que não entende português. E aqui no canal a gente tá falando em inglês porque eu tô migrando meu conteúdo pra inglês. Em breve, em breve, as lives vão ser 100% em inglês. Vai ter umas interações com português e espanhol, provavelmente. Nice, isso é muito bom, OB. Eu tô, fiz isso também, mano. Tudo que eu uso é inglês. Ajuda muito, ajuda muito. É muita imersão daí. Fazendo dolingo, nice, nice, eu também, velho tô, tô rushando no espanhol pra poder terminar logo espanhol Depois ir pra japonês Oxi. Gente, se você apertar o botão esquerdo do, do... No Iron Golem, ele te dá uma flor, tenta Ah não, vê o cara, velho Gente, é verdade isso aí que o Scott falou? Dá uma flor mesmo? É legal, hein se, se der uma flor, é uma forma de flor Isso é muito bom 170 dias no, no francês? Ou oh, quem tiver quem usa, quem tiver aí no chat Usar dolingo, me segue lá Eu vou seguir vocês de volta depois live É... Eu tô tentando adicionar o máximo de amigo lá pra, tipo, manter O mais o mais motivado possível no dolingo Porque daí a galera fica lá, tipo Interagindo entre si e tudo mais Tipo, tem, tem a, a atividade da galera Tipo, ah, tal pessoa conseguiu 10 dias de ofensiva Daí a galera bate palma e tudo mais Muito legal essa, essa dinâmica Então, se quiserem, me sigam lá dolingo E aí, bem-vindo à live, mano. Uh, mano, acho que a gente tá conseguindo bastante madeira, essas árvores é boas. Quando elas spawnam assim bastante, ó, tá vendo? É muito bom. Daí, pra quem tá chegando aí na live e tá, tá me conhecendo agora, gente. Meu nome é Ninjas, eu faço conteúdo há mais ou menos um ano, uns quase dois. Tipo assim, de forma séria. É. Tô querendo. Tô, tô migrando meu canal agora pra inglês. É. Tá sendo um processo bem difícil, mas é o que eu quero, então, tipo assim. É. É um sacrifício fazer essa migração, porque muita gente vai dropar do canal e tudo mais, mas. Uh, no futuro eu pretendo também criar conteúdo em português, quando eu tiver tempo e disponibilidade, né? A minha ideia é fazer uma live em inglês que tem interação com português e espanhol. Eu tô aprendendo espanhol para poder fazer isso ainda. Qualquer coisa, se vocês quiserem perguntar, manda agora, porque eu tô aproveitando que eu tô na madeira, daí eu consigo ficar conversando com vocês de boa. Se quiserem conversar comigo diretamente aí, manda aí no chat, me marca. Lembra de marcar, porque destaca a mensagem pra mim aqui. E eu consigo ler você de, mais, de uma forma mais fácil. Já, já zerou o mine? Sim. O mine é, tipo assim, a questão é quanto mais se joga, mais, mais prático você pega. Então, com o tempo vai ficando bem tranquilo. Hardcore também. No início você morre muitas vezes, mas depois você pega o jeito e é GG, velho. Bom que a guarda, o bom é que o da árvore vai dropando e drop chique, né? Daí a gente já tá com uns 50 chiques aqui. Conselho se você for fazer o que o Scott falou, pega dois totems na mão, beleza? Não, eu não vou fazer. Relaxa, relaxa. Ou será que eu vou? Eu fiz, galera, desculpa. Você vai migrar o canal por quê? É, ele dá mais oportunidade e tipo assim, eu sei que se eu criar conteúdo em português é, Não tem muito... Eu não tenho muita oportunidade de participar de collabs e eventos lá da gringa Que é o que eu mais gosto Tipo assim Eu consumo muito conteúdo de lá de fora Eu não sei se vocês estão, vocês acompanharam, mas tem um evento chamado SquidCraft, Que é tipo um evento de Minecraft Que é tipo uma paródia É tipo assim, é meio que o mesmo tema Do Squid Game, que é aquela série da Netflix lá, o... O Squid Game, eu não lembro o nome de português. Round 6. Round 6. É tipo uma paródia de round 6 que eles fizeram dentro do Minecraft com 200 streamers. E tipo, era tipo assim, maioria era inglês e espanhol. Maioria. Não tinha nenhum brasileiro. E foi um evento gigantesco, mano. Tipo assim, é nível do que o SP, sabe? O Quack ele participou, o Dream participou. E tipo, não tinha nenhum brasileiro. Então, pô. Se eu não mudar meu conteúdo pra inglês, eu nunca vou conseguir participar talvez disso, sabe? Então... A minha ideia é porque abre muita mais porta. Então, ou seja, a pessoa lá da França que sabe inglês vai poder mexer. Em português, muito pouca gente sabe. E é por isso que eu tô migrando. É um trabalho do caramba. É um sacrifício de fazer, mas. É, é, é um, é um trabalheiro, mano. O caso automático? É mais ou menos isso, só que no hardcore, Eu vou. Não sei se survival é muito a minha praia, não. Vai ficar falando em português? Não, não, o canal é inglês é inglês Mas vai ter raras interações em português O foco é em inglês mesmo Eu tô querendo botar, tipo assim, ah, no chat aqui da Twitch de vocês poderem resgatar para eu falar 5 minutos em português, sabe? Daí eu tenho que falar necessariamente 5 minutos do próximos em português Ah, gente, na moral Querem que eu pule essa música ou deixa? Eu pera aí da, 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 do carrossel Gente, passou deu, eu esqueci de avisar Eu vou parar a música Vou parar a música. Não, não. Pula isso. Eu vou deixar, vai. Whatever. Não vou, não vou pausar, não. Whatever, whatever. A música, ela tem muito mais tempo do que o AD, então... Talvez as pessoas prefiram ver o Royer da, da Gillette, a China aí. Down, Essa árvore é muito fácil de quebrar, velho, porque ela não tem tipo muita madeira perto da, nas nas folhas, mano. Eu tô esperando o AD acabar, galera. para poder ir pro inglês, tá bom? Gente, eu acho que provavelmente eu acabei não lendo uma pergunta. Se, você, se, eu, se eu não li sua pergunta, reenvia aí, tá? Envia aí sua pergunta que eu respondo. Eu tinha falado pra vocês enviar perguntas e tudo mais, envia aí. Pode reenviar, não tem problema. E me marca, lembra? A origem do seu username, ninjas? É porque eu gosto muito da, da cultura japonesa, tipo, desde, e, e a ideia de ninja, um agente secreto japonês, é muito interessante. Mas, tipo assim, antes meu nome na verdade era Ninja Total, baseado num, num, num desenho chamado Ninja Total. Mas era muito cringe, então, tipo, eu fui mudando com o tempo. E. Vocês vão ver uma nova variação desse nome em julho ou junho. Por aí. É. Uma nova versão desse nome que, tipo, vai me acompanhar no canal inglês, nessa jornada nova. Então. Vai ter um nome novo. Vai ser muito legal, velho. Eu tô curtindo muito o nome novo. Hello! How, how's it going? Cabeça de, de dinossauro. Como é que vai? Como é que that's vai? That's poggers. Oh, that's poggers! That's, that's poggers. That's not poggers! Não, that's poggers. Mais um sonho na cabeça esperando que aconteça. Exato, exato. Ah, velho, a gente já é vai pular, hein? Gente, mandem no chat se vocês querem que eu pule essa música. Querem que eu pule? Quero que eu pule. Pule imediatamente. Deixa, deixa, deixa. Okay, guys. So let's go for the English time, ok? Let's go for the English time. Aqui é que o SMP tá insano, galera. Tá muito, muito legal. Mas let's go talk in English now. Because yeah, we need. Uh, let me see here. Let's go for the English. Chega agora a pouco e você achou do que aconteceu ontem no que eu Foi insano. A gente já conversou bastante sobre isso. Mas nossa, tem muita coisa, o, o é Gente, obrigado por avisar, aí, mas não fica falando sobre, sobre live, não. Relaxa, relaxa. Tô ligado, tô ligado, abrir é live. Uh, deixa eu falar aqui. Vamos insertar o timer. Let's go! English time. Let's go. Let's go, let's go, let's go. I have to to trade the, the this thing is, oh shit this villager is wrong live here live here No villager vagabundo. No villager come here come here i have to open his inventory because if i don't he just go to sleep A live de ontem foi muito legal. Tô muito vidrado no seu canal. A propósito, o Craft tá começando a live dele. Sim, sim, o Tazer tá abrindo. Provavelmente o Forever já começa, galera. Vai ser legal, vai ser insano. Não, villager. Ele não vai, velho. Foda-se. Você não vai ficar com o trabalho, não. não esse villager, ele só quer dormir, velho. Ah, <laughs> scoop fique puto. it scoop disculpa. Sorry, sorry. How do you think the reactions of the guy will be when he find out about Selby? Ah, uh, I think I ha I have to see uh, the clip. If he's, if he's, someone can clip for me uh, the clip of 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 uh, Tazercraft reading the letter of Selby. No, I want so much to them to read because the letter of Selby, the Tazer, TazerCraft was. Very, very beautiful, he like uh he, you have already defeated the hero one one time, so the Kukuruchi is nothing uh, this part just just gave me not wow, you know, just just awesome it's just awesome this series man guys, so much emeralds guys, so much emeralds. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Okay, this is a villager here. Ok? So much XP too. Uh... Gente, por favor, não precisa ficar falando todas as vezes que a live da galera começou. Isso até prejudica a live. Então só falem uma vez, tá bom? Tá bom. Uh, não precisa ficar falando. A galera já sabe. No problem, no problem. Ah, esse village tá é errado, na moral, velho. Ah, this village is wrong, guys. I didn't saw that. Now he's right, let's go. This can buy again. Feel free to No, I have a just. I I already have a stack of emerald, guys. Okay. Now we're getting better and get better, guys. Uh, I just waste all my wood already, but it's it's okay. We have already. <gasps> just change the the villager. No. yeah, this one, yeah, let's go. I have to lock these villages because if they just change again, I, I, it'll be bad. So, let's go. Okay, are right, you already have? É o, é o primo do ninjas. ninja até ninja tá, tá hoje moçando. Que? Yeah, yeah, of course. I am a, a clone, you know. I am a clone man. Classified. Classified the evil clone. Yeah, I'm I'm L ninjas, you know? I'm the L ninjas. I'm the L ninjas. Yeah. I'm the L ninjas. Uh okay, okay, okay. now uh we have to enchant, uh to have to trade the the main thing we're ha we, we have enough guys very very soon no i think it, no i don't have the books i can bo i can buy the books let me see yeah i can buy no problem no problem oh shit uh we're gonna have the the like speaking in Japanese when. I have to learn, guys. I have to learn the Japanese, but mm, I don't know. Just in, I think in two years maybe. Did you see that now changed the title of his enjoy the island. Yeah, I think he changed the in the in the in the, in the final of the latest stream, you know. Probably was the, was that time. I don't know. Now we have a loss and loss of mains, guys. Three mains we can we can Put in my diamond chest, my diamond helmet, chest plate, my diamond helmet. I can put in my diamond axe. I think we can, we can, we have to be, to get more because it, it will be necessary to have more mining. I have to gather more wood, so so let's go. And, and then we we can go to the to the mob trap to enchant more things, like the bow. I have to get a, a better bow to go to the to go to the nether and then we can go to the bastion, okay? I don't know if we today yeah, we have time to go to the bastion, but I'll try. If someone, the live of another stream, if someone clip the live of another stream, can you send, you can show uh, to another streamer, streams to do, we say to them to, To the stream react? Não! É, você, você não pode mandar clipe de outras lives na live da galera, não. Tipo, por exemplo, pegar um clipe do Tazer e mandar na live do Forever. Não! Isso daí vai dar metagame e você vai ser banido. Não faz isso. Mandar aqui na live, se você quiser, você pode. Mas é melhor mandar na minha DM do Twitter, se você quiser, porque aqui na live pode ser que bloqueie. Hahaha. <laughs> Hahaha. <laughs> Let's go, guys. Let's go. Let's go. Uh huh. Uh huh. Uh huh. Can you repost your skin on Twitter again, Ninja? Can you repost your skin on Twitter again? Uh, repost? I don't know. I don't understand. Repost my skin? Huh? Será que as 14 salas seriam salas para os todos os participantes ou para os participantes escolhidos com base em seus conhecimentos? Eles são em câmeras para que possam Não sei, tem que teorizar. Eu, I think that the the, the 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 offices that has on the federation base probably is something like the the fe, the the face, you know? The crew is just a blank face, you know? Maybe it is it is it's it's them, it's them. I don't know. Is them? I don't know if that's right. What music is that, man? Joelma music! Joelma. My music, let's go. Uh, I think we have enough wood already. I don't know. Ah, uh, no. Way. Okay, okay. Okay, so much wood, so let's go. Ok, acho que é suficiente. Eu peguei os pedaços que estão no chão, mas eu não acho que eles são muito valiosos. É tão poucos, só alguns. Takaka? Quem aqui já tomou um Takaka? O que é um Takaka? Nunca tomei. Eu nunca drink um Takaka. O que vocês disseram no chat. O que é um Takaka? I don't know where is what is a guys. Sorry. Uh let me see, let me see. Yum, yum, yum. Yeah. Yes, I'm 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 rich guys. I have so much um and the mains I'm getting. I'm getting emeralds and mains. I have three, three mains already. Uh um, I have to get more. Cause yeah, more mending it's boggers uh, I think he I don't know if that's enough. I think we can mm, I think it's enough. We can get we can come back here later if you want. Uh, let me see here. For main things I think it's enough. What do you think guys? It's poggers, right? Uh, lanterns. Uh, my bow, my name tag. No, this can be here, no problem, no problem, no problem. Oh we can get one more mains I have the emeralds. Taka pa patapava nunca, nunca, nunca... Nem sei o que é isso, Scott. Se for coisa do Nordeste é por isso, não sou do Nordeste. Oh Totem, no, this can be with me, I think. Yeah, let's go guys. I have my items already. Uh-huh. Uh -huh, uh -huh. Okay, my items, my hotbar is and this it's good, nice. Let's go back for for all her our all our house. Let's go back to house. Home. bing, tiling. bing tiling. What the fuck? A, a cat just entered? No, the cat is there. Okay, no problem. enchant all shovel Okay no problem. Let's go guys. I have to enchant the ball the the axe. I have to improve my enchantment so we can maybe go to the bastion, I don't know. I don't think today it will be uh, we will have time. I don't know if today we will have time. But let me see. Por que eu sou polêmico, Gustavo? É, uh, Gustavo. Por que eu sou polêmico? Eu não sei. Pum! Eu quero meus pontos. Eu não vou morrer! Você, vi você falando algo que o Forever foi... Desculpar, como assim? Não entendi nada Toda vez que ele entra no Nether é uma esperança, olha o cara velho Guys, we have, uh, we have 15, no, 16 boosts on the server Vicky, Vicky just made the the sixteen bo boost. No, I I I don't fui no Bastion ainda. I'm I'm not I, I haven't gone to the Bastion. Let me let me just uh go to the Discord and uh agradecer. thank Vic. Obrigado, Vicky. Thank Vicky. Thank you, Vicky. Thank you, Thank Dun, dun. okay guys now we can change the thing i think maybe i don't have a uh, i don't have whatever i can craft uh yeah oh no i have yeah i can go to the guys we have 40 levels of xp S -S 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 -S. yes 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 okay diamond i don't think it's necessary uh we can go we can i can i have to what what have to do Deixe-me ver. Ok, let's go to the mob farm. Go, guys, I, I'm going to the Nether. And I'm not gonna to die. I'm not, I'm not gonna die. Na live de ontem ele bateu na Leonarda para tentar tirar o foolish do castelo e mais tarde ele pediu desculpa para o foolish e para Leonarda. Sim, mas por que, que eu sou polêmico? Eu só postei o que, que ele fez. Eu postei que ele tentou matar Leonarda e daí quando ele foi lá e pediu desculpa eu também postei que ele pediu desculpa. Eu tô postando tudo em tempo real, é só se tu seguir lá o, o, a linha do perfil lá, tipo as postagens. Eu postei ambas as coisas. Pera, não é aqui, né? É não, é. Aqui, não. É, que, é que na hora, a gente não sabia que ele tava fazendo só pra a, fazer o foolish sair do castelo. Ele não queria realmente matar a Leonarda, mas era o que dava para entender no primeiro momento. Que foi quando eu postei. O timer brasileiro? Vamos colocar. Uh, fi, fi, uh, guys, if you don't understand Portuguese, that, uh, the, time is the time is up for English. Uh, the, the translation is above the screen, ok? Let's go for 5 minutes talking in, por in Portuguese. Let's go. Bora lá, gente. Agora é o tempo português. Então, assim, gente, assim, eu sempre, eu sempre tento postar os clipes... De forma unilateral, não quero promover treta. Eu até postei um aviso lá pra galera não, não dar hate na galera, porque é tudo um grande teatro. Eu não quero entrar em treta. A única coisa que eu quero fazer isso é a última coisa que eu quero fazer é isso, véio. Sim, Scott. Ele abriu live de noite, velho. Foi muito, tipo assim, do nada, velho. Muito louco, mano. Aqui. Uh, meu capacete mending. Oh, não é que não. Quase que eu desencanto meu capacete. Não, não é que não também. Mending. Tá, capacete, melhor encantamento possível no capacete. Peitoral. Peitoral não tem muito mais o que fazer, né? É, é isso. Calça, dá pra encantar mais, só que tem que, tem que ir lá na, no Warden. E, e a bota pode ser melhor. Ela tá com só. Prote... É, é, não tem Feather Falling. O pack tá no server? Sim. Eu, daqui a pouco eu vou lá, assistir, mano. Ah, deixa eu ver aqui. Ah, a gente pode encantar a nossa pá, hein? Deixa eu ver. Vou ter que pegar. Ai, ah, tá reparando a nossa, nossa armadura, gente. O, o remendo é um encantamento que mudou muito o jogo, né, galera? Cara, que negócio bom, velho. Silk Touch? Silk Touch bom pra pá? É né? Não tem muito o que fazer com fortuna na pá. Vou fazer outra pá, gente. E vou fazer outra bota também. Mano, tá botando, botaram um pagode na live. Aí eu, aí, é, aí eu não sei. Não sou de escutar, mas. Foggers. Acho que a galera tá botando música só pelo meme Vocês curtem o Pogote mesmo? Ou tipo, por exemplo, o Scott gosta do, da música do Pera aí Do, do Carrossel, mano Quase que eu também dos capacetes são esses daqui, ó Proteção 4, Unburking 3, Respiração 3 Aquafinity e Mending É o melhor que tem, eu acho Tem alguma coisa que faltou, galera? Eu tenho que ir na bota? Não, eu tô, tô indo atrás, eu, tô, eu tenho que estar na outra bota pra fazer isso Mas eu acho que não, a gente não vai ter sorte não, hein Quat, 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 quat. É, eu vou fazer o seguinte: eu vou matar esses mobs aqui. Pera aí, deixa eu ver aqui. A uh, entidade para baixo tem noventa e poucos, hein? É. Tem muita entidade ali embaixo ainda. Depois a gente tem que iluminar esse lugar as cavernas lá. Só eu deixar pra offline ou depois da live, não sei. Ou pra outra live, quer dizer. Bota. Não, bota não. Pá, Unbreaking 3 Eficiência. Uh, isso aqui é bom, hein, mano. Efectivum Burking e Silk Touch. Acho que a pá tá a melhor do jogo agora. Não sei. Tem algum encantamento pra pá, galera? Calma, Marco. Calma, velho. Tô, tô melhorando, pé. Tenta botar somente carpete. Aonde? Ah, no, nos funis? É verdade. Não, não, mas tem, tem, tem fogueira lá. Fogueira é bom porque ela tem metade de bloco. Galera, entra no nosso grupo do Discord, hein. Depois da live, é, nas próximas lives, eu vou avisar vocês sobre as... Não, eu vou avisar vocês sobre as próximas lives lá no grupo do Discord, tá bom? Entrem, entrem, entrem. Ah, lá eu aviso também sobre as novidades e tudo mais. Olha quanto mob veio. Ai, quase morrendo. Eu não devia ter descido, ainda não tá, não tá muito mob acumulado lá. É isso aí. Fortuna na pá? Não, acho que não faz sentido. Acho que não vale a pena. Se passar só pra pegar esse flint, eu acho que não faz sentido. Será que vale a pena fortuna na pá, galera? Fortune é is worth on paying? Não, for é the shovel. The case. Fortuna na pá, pois é. Acho que não, acho que não tem porquê. Só na pica ou na espada, beleza, beleza. Fortuna na espada é nova, hein? XP! XP infinito! Não, mentira, é bem pouco até. Três vezes que eu envio porque realmente eu acho uma boa ideia, como assim? Joga naquele servidor do CSMP? Do, do ah, não, é. Eu nem conheço a galera e tipo assim. Não, isso aí me atrasaria um pouquinho. Scott, eu tô com os planos né, do, do canal inglês, então tipo assim. Por enquanto eu acho que é bom eu manter sozinho, sabe? E acabar colidindo com alguns planos que eu tenho pro canal. Então... Hum, quem sabe no futuro, em outras oportunidades. O nome da série do hardcore é só ninjas hardcore mesmo. A série realmente com o nome vai ser lá pro, pro YouTube. Não tem nome, não. É só o mundo que a gente tá jogando aqui na live. Ah, gente, na moral, vou pular, velho Vamos pro inglês, gente. Vamos pro... Na verdade, eu vou ter que passar o AD. Vou fazer o seguinte, gente. Eu vou passar o AD. É, eu vou passar o AD e daí a gente vai depois do D. Quando acabar o AD, a gente vai pros 15 minutos falando inglês. E a gente faz isso mais duas vezes, mais ou menos. Mas está meia hora falando inglês. E daí a gente finaliza a live, tá bom? Vamos ver, né? Vamos ver quando que o Forever vai abrir live. Quando o Forever abrir live, a gente finaliza, na verdade. Vou passar o AD, galera. Quantas músicas na fila? Uh, tem... Tem 13. Vou passar o AD, galera. Não vou fazer nada de importante, só vou ficar aqui formando XP enquanto isso. Fiquem aí e aproveitem pra durante o AD mandar suas músicas. É bom, é bom. Bora que bora. Não sei se é onde está a Isa. Ela teve que sair? Ah, entendi, entendi, entendi. Eu, eu vi que a Luísa tinha saído. Nossa, que bagunça a gente me hein? Que bagunça, hein? Vou ter que subir lá de novo, mano. Tem muita. Tem muita. <coughs> aqui embaixo spawna muito pouco. Farm de. Farm de e osso. Já tô formando, tem bastante no baú. O resto joga fora? É verdade, né? É, não, a gente não precisa mais de, de carne podre pra trocar, porque nem precisou, na é verdade, mas. É, vou jogar fora. As linhas talvez sejam importantes, eu acho. Linha é importante, sim. Gente, bora pros 15 minutos falando inglês? Mandem um chat mandem um chat. Se, se bora. Olha quanto move gente na moral. Toda hora vem um Spider Jockey velho. Bora, bora, vambora então. Uhum. -huh. Let's go. Okay, guys, back to the English. 15 minutes talking English. If you want, you can talk with me with me in Portuguese in the chat. But if you want to help me, talk in in English. Okay, we, we, we can practice together. Everyone together. Yeah, yeah, li uh, uh, I don't know the name. String, yeah, string. String is important. Bones is important on this farm, and maybe po uh, gunpowder. Gunpowder. Okay. Um. Arrows are good, but uh, we, we can get, have the the infinity enchantment, so maybe it can be useful. It uh, can be. Uh, useless. Now, okay. Now it's good. Oh yes, posture. Ta um camarão. Okay, okay. Sorry, sorry. I'm I'm getting I'm getting better. Uh, okay guys uh, um, yeah i have to get my on, my on this thing here so i can just repair my axe. nice okay go back for there oh i, I don't have uh, soul sands yet i have to go after that maybe when go to the netherite, up netherite upgrades just wait, man. I have to enchant my bow yet, man. Because if I if I go to the to the to the bastion without the my bow, I will die, man. I have to get a a very very good bow. My armor is already good. I have to get a golden apple, and I don't ha I don't know if I have apples. For that, will die. I don't I don't want to die. For sure, I don't want to die. <sighs> reverse film Hmm Music, very poggers music. Entity there is some entities below the water but it's so much less than, than before so much no so much less i don't know yeah there's a lots and lots of caves guys that i have to put torches on like that yeah, we have a uh, so much caves that I we have to to take care. Okay, let's go. Okay, almost for 30, thirty levels. Thirty levels. Thirty levels. Yeah, thirty levels. No. No. Oh shit. Let's go. Bro, you're so lucky. Why? albis Putting carpets will help monsters don't spawn. Yeah, but the, the, the problem is that the monsters is spawning on the cave. So, uh, I don't have control of that. So I have to put torches. A zombie dropped an uh, iron bar. No, it's very common, man. It's very common. Uh, the, the I have uh, in the filter here has a lot of iron bars it's just uh, it's because it, there's a lot and lots of of zombies guys I'm really excited today forever streams today for no eh yeah, forever streams yeah forever streams today it'll be it will be poggers what what the fuck is Marco okay okay okay, okay, very uh, so much zombies let's go okay, let's go I'm excited guys to announce you to, to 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 show you guys the the things that i'm that is coming for the channel, but I'm afraid in the same time to be like to't to, do, to do, don't get to don't get the thing that pull like uh I don't know. Uh, to to that to I am I am afraid of the failure. You know, I don't want to fail. Skeleton Smiter Collect a stack of bones. Nice. Maybe if I collect a stack of Spider Smasher. Gunpowder. No, any anything. Okay, my inventory is clean. I think yeah. We were charged thirty dollars and take one one gigabyte extra. Yeah, yeah. But 30 dollars for thirty dollars. It's so expensive. Okay, my boots is with fire protection. Oh, no, I don't want. I don't want it. Guys, this music is so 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 epic. Power four. I'm breaking free. Now I can. Uh, now I can. I can change again. There is something, there is monsters coming. Yeah, there is monsters coming. Now we can enchant again my bow, so maybe. Maybe. Ah, the same thing. Okay, no problem, but it's not so good. i try to enchant, enchant it again. I'll, heal, I'll kill this. <gasps> Almost I've lost my farm. Almost I lost my farm again. wait just a second uh, so much zombies falling down falling down let's go Okay, now I have to wait again. Do you want to do a big project in the future? Probably, yeah, but not in this save, probably. I I want to do a big project, but I think it will be better if I do this big project in a YouTube video, you know? But in another world, in a new hardcore, in the future, but probably in the June, July. I don't know. Oh, this music, oh my God. This is is poggers. This music is poggers. Pão, exclamação Pão, por que exclamação Pão? What the fuck? Pão? Eu gosto de pão, eu gosto de pão também. Guys, então, vocês querem ir logo pro, pro baixo? Eu tô quase com meu arco pronto. I'm almost with my bow ready. My bow ready. My bow ready. Almost fall. Bread, bread. Yeah, it's a good idea, no. Farm XP off stream is better, but uh, uh yeah, I know. Uh sorry for that, guys. Mm -hmm. Power free. Punch one on breaking free, no. Ah, for the cellar. I don't know. We can go to the nether, try to find a bastion, but. I, I'm afraid, really afraid to die. But I don't have any problem if I die, no, no problem. Just the people that are going to be poor in the chat. But yeah, people will lose a lot of points if I die. And I think. He, Batatinha will be rich. Coisa mais aleatória. Uma receita de pão. <laughs> Exclamação, pão é bom, hein. What is Minecraft version you're playing? I'm playing on So, but I'm using the data pack of 1.20. 1 so, it, it has the features of one point twenty, but, the not, but it's not the f the latest version of one point twenty. It's one uh, older version. There are so much mobs already. Ah, acho que eu vou finalizar a live antes de ir pro Baixo, galera. Porque <laughs> eu tô cansado. Nossa, tô com muito medo de morrer, eu tô cansado. Hoje não é um dia pra ir pro Baixo. Ai, ai. Acho que uma boa ideia é virar speedrunner. Ah, não curto não. Eu não curto. Mas se for por tipo assim, ah, se tu quiser, se, e se tu gostar é bom. Só uma morridinha, uma morridinha rápida, nem dói. Ah, oh, não. When, when, uh, when must I use. When must I use. Point or dot? Or, or, uh, when you are speaking about Minecraft versions, I think the the, the the correct version is point, but. Uh, that, is what, that is what I say. When, no, é isso que eu vejo nos vídeos da gringa: tipo, a galera sempre fala point. Uh, the people usually say point to versions of minecraft but i don't know if there is a correct way or a wrong way i think you, uh, both of versions of both of types that say that is correct you know it's not wrong man i'm breaking free nah shit Eu vou tentar encantar minhas coisas offline, galera. Pra daí na próxima live eu trazer algum conteúdo bem bom para vocês de ir pro bastião e tudo mais. What do you think guys? To to, I enchant my things off stream, and then the next stream I just go to the bastion. What do you think? What do you think? What do you think? So you can bet to bet, you can bet on me dying. I don't know. Power four, yeah, not so good, but I think it's better than often. So let's go. Bow down to me, obtain pow pow power five. Nice, let's go. Infinity, I have in infinity here. Huh, I already have the enchantment that I that I wanted. To infinity and beyond. Sweeping edge, I don't need. I have mending here. Ah, uh, I can have mending on my bow, guys. If I, if he, he ha if it has infinity. It's like two enchantments incompatible. Okay, incompatible I don't know. Uh yeah, yeah, let's go. i just saw Ah, gente, eu acho que eu, eu estou pensando em finalizar. Vocês estão curtindo a live? Mano, que thumbnail que, que thumbnail legal. Olha esse thumbnail. olha esse do do vídeo do de um VOD do do, do, do de um VOD do Quacker. O Forever e o Quacker. Muito legal, né, mano? Quem imaginaria que um dia a gente ia ver essa arte? Quem imaginaria, mano? Nossa, muito legal, velho. Soninho? Tô com soninho, velho. Vai, galera. É, o Marco tá aí? Marco tá, né? A gente, vai pro, a gente vai pro baixão agora. Se eu não for, meu nome não é Roberto. Ah, não. Ah, tá. Silk Touch. Nada, nada. Ouro, ouro é bom. Tá, vou lá pra base. E finalmente. É verdade. Morrer agora? Não, relaxa, pô. I just have to to go and break the chest. Uh, I need so much to, to have the. the. eh. Golden carrots to to be to be good there A couple of timer? Okay, okay guys Fa the time of English time the English time is ready, the is finished up. Let's go for the Portuguese, five minutes talking Portuguese. Bom bom, bom vambora vambora Que, que é isso aí que tá tocando? Gasolina Poggers Eu vai morrer por causa do sono, quem aposta? Ah, vem na moral, não fala isso, não. Eu preciso da cenoura. Tem cenoura? Deixa eu ir lá coletar se eu tiver mais. Que é bom, né? Não, deixa eu, deixa eu fazer primeiro aqui, porque vai que eu não tenho o suficiente pra fazer tudo. Ah, tenho sim. Não tem como não ter, velho. É, nossa, deu de boa. Eu tenho muito ouro. Então eu tô gostando, mas acho que, ele, acho que ele não morre. Amém, amém. A batatinha que votou contra tá, tá falando que eu não vou morrer. A, o cara que votou co comigo, que tá a favor pra eu não morrer, nas votação, o cara quer que eu morra. Velho, olha isso. Que mundo é esse que a, que a gente vive? Hã? Huh? Hã? Huh? Botei conta sem querer. Não, e, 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 o, e o Scott, não sei o que, que ele fez. Alguém apostou 23 mil pontos. Foi tu, não foi? Por, foi o Purple! 23. Foi o Purple! Nossa, o efeito sonoro foi muito time, velho. Foi muito no time, assim. Purple! Pum! Eu apostei 9 mil, caraca. O Purple, então, se eu morrer, ele vai ficar pobre, mano. Tomara que eu não morra, então. Quá, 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 quá. Quá, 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 ok. Eu vou levar dois totens... Não, três totens da mortalidade, né? Porque, né? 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 N -n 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 não vamos arriscar, não, né? <coughs> Melhor comida do jogo. É, vou pegar aqui Eu não tenho, eu não, tenho eu não tenho Osso, será? Sério que eu não tenho nenhum bunny meal? Que triste, mano, tá, tem um monte lá na farm eu não trouxe nenhum Whatever um, Acho que 33 golden carrots é o suficiente Massa dourada É Ah não, tem osso sim sai fora, sossega, mano Não morra Morra mas o que? Eu não entendi, velho. Esse chat. Preciso levar, não? Tem Entendi, Tem Entendi. Esse um esse azul aí no seu nick aí não diz nada também. Entendi, entendi. Vamos lá, galera. Quassou! Quassou! Quasso. Ó, caçou, tá aqui, ó. Quassou! Quassou! E o L? Quassou! Let's go, gente. Sem dúvidas? Ah, bom, ah, é bom. Eu vou lá fazer mais umas cenouras e gg. acho que deu bom. Deu um pack basicamente de cenoura. Pra zero, né? As músicas É tipo umas músicas tristes, depois umas gasolina, daí depois aí uma música tipo violãozinho de fundo. É tipo, é preparando para eu morrer já, meu funeral, velho. Olha isso, velho. Os caras já pensam em tudo, eles mandam as músicas já prevendo o que, que vai acontecer, mano, na live. Aí é foda, mano, aí é foda. O que vocês acham, na verdade? Estou com medo do, da, da minha música não aparecer. Uh, você mandou certinho? e Deu confirmou no bot que mandou? Então se mandou tá certo. Mano, 250 pontos é nada, hein? É bem pouquinho, velho. Gente, é, eu, vou, eu vou procurar o bastião no, no mapinha online, tá bom? Porque eu não quero ficar procurando e acabar nessa live não encontrando nenhum bastião. Então a gente vai ir direto no bastião com a coordenada, beleza? Bom, a minha base. Pera aí, na verdade, a, a gente precisa a gente precisa ver a coordenada que a gente tá lá no Nether, primeiro. Uh, aqui. A gente tá na coordenada 77, tá. A gente vem aqui, troca pra Nether. A gente tá na coordenada menos 77, 215. Menos 77 é... É aqui, 215 é aqui, mais ou menos, né? Menos 77. É mais ou menos aqui. Tem um baixão aqui e tem outro baixão aqui. Eu não sei qual que é a diferença do breeds, Housing Units, Hoglins Tables. A gente pode ir nesse aqui, hein? O que vocês acham? Nossa, deu trabalho pra chegar lá, mas tá bom. o tempo, okay. Let's go for the English time, but first, guys, I have to roll the ads. Uh, I will roll the ads, and then after that, we can start the timer, okay? We can start the first the fifteen minutes talking English, okay? Uh, yeah. Uh, let's go, guys. Roll the ads, and we're gonna be right back very soon, okay? need to be two hundred and seventy-five, okay? We have to go to there, to there, to there. You die in English, no no don't say that man. My my bow, my my golden apple, my totems are good, I think we're fine man. I just have to be like the free calculista. Code and calculus, yeah. Quase? Como assim, quase? Quase o quê? Não tem nada aqui. Code and Calculist, yeah, Não é cal Calculator? Acho que é isso né? É então, acho que você acertou. Buenas tardes, Lodi. Como é que está? tá? Bem-vindo à live. Bem-vinda, bem-vinda. Uh, tamo aqui atrás de, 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 de dos bastiões para poder upgradear nossas armaduras pra. Para. Uh, nossa agora vai dar uma merda, hein, gente? Nossa, agora vai dar uma merda, hein? agora vai dar uma merda, véi Tá, salvei a coordenada A gente tá tentando encontrar uns negócios para poder upgradear nossa armadura, basicamente Ok, guys, the time is up, let's go for the English Let's go for English Shit Okay, that is it. Okay, guys, let's go for the English time. I, I probably not, I'm not going to read the chat already uh, now because I'm really afraid to die. Uh, so yeah, we have to go, have to go to the lefty, to the right. So I may, maybe I can go up again. I'll try to go up. Hey yeah, Gisele, bem vinda a live! Estamos aqui fazendo a live bilingue, então eu tô falando inglês, mas não, não estranhe. So welcome to the stream. How's it going? Okay, we have to go to the Z 112. So let's go. We have to go 100 blocks to the right. The best biome to walk, yeah, of course. Oh shit. Oh, this is good. This is good. I have one magma cream. Let's go. Okay, no problem. Okay, the bastion is here guys. The bastion is here. Uh, I I'll try to make a stare. Buenos here. dias. Buenos dias! How's it going? Welcome to the stream everyone, guys. Let's go, let's go, let's go for the bastion. I just need the the item and I arrived, guys. Those were the days. Okay, I'm afraid. I'm literally so much scary right now. Because I don't want to lose my hardcore war like I'm doing right now. Ooh, two, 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 two chests. No two two. No, I don't know two chests. I don't know. I I'm speaking right. Ooh, bone, golden carrot, so speed, golden sugar. I don't know if the. Oh, Netherite upgrade, guys. You can go home. You can go home. No, I'm joking. I'm go. I'm going a little. Guys, you want me to go more or go home? I I got the the, the iron that I need. Keep going. Go more. Oh shit, man. Good morning. Good morning. Good morning. I'm a little, I mean, I'm a little scared right now, but good morning. We don't have nothing here. I, f I feel I thought that it, that thing was an entrance, but no, we don't have nothing here. There's only below. There's only below. Oh, there's more here. Go oh. these these pigling broods are so strong, man. Eu tenho medo, eu tenho medo da morte. I'm afraid of death, like the music is saying. Guys, I'm a little afraid right now. I'm a little afraid right now. I don't know why I can't I do. Ele é do que eu sempre não, gente, não sou não. Não sou do que eu sempre vim. A gente só conversa sobre o que eu sempre pio na live, a gente é muito foda porque eu sempre e tudo mais. Ele é confia, não nem é mesmo. velho. Não tem nada aqui, velho, mais. Acabou, velho, o baixo? Uh, mais baú? Ah não, é o mesmo. É o mesmo. É mesmo Pera aí Deixa eu ver aqui nesse lado Oh, tem mais coisa pra cá, gente Ai, velho, que ferrou, hein Aqui eu sinto que ferrou Nossa, que ferrou tem armadura de espinhos por isso que me deu dano quem não é os pig if, if he if he isn't... if the piglin is not a pigling brute i can kill him with a shot with my my with my bow but if he if he is he's like three shots and he can give me mm, so much damage man mira do homem vamos vambora. vamos Oh shit. Yeah. Uh-huh, uh-huh. Okay, I don't know if there is something th above here below. I think maybe some is something more here. Yeah, for sure there's something here. It's the other side of the building. So, yeah. For sure have something here. I don't want to get caught without attention so I can to go up here eight holy shit guys I, this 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 monster is so fucking Ooh loadstone is poggers stone is uses another right to make it so to craft it so I almost I almost died but I'm not died I'm not died okay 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 we can go here i think we can go here let me close here because it will be dangerous if i don't close oh not so good but whatever no no one here nice yeah guys i think we explored everything we just gone everything what do you think what do you think i think we have explored everything and ex-ends and structure to go to, to go to your house what go to the next batch. no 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 I'm not going I'm going, going I'm gonna get back home and then we can we can finish this stream maybe I don't know I think we should jump straight in lava so beautiful look it goes yeah yeah for sure but let's let's see, guys. Uh, I was here, and then it was something here. Maybe, yeah. Maybe maybe we can go up here. It seems to be to have something here. I don't know. Uh, we can we cannot see the entity, so uh, the mobs and the chests chests we can we can see. We can see. Oh, we can see. Yeah, you You can. I can see. But this chest, I don't know if I just collected. vocês acham que eu tenho que ir nesse baú, OK? Devir, devir? Nossa, é mó simão, tá vendo? Vai. Tá bom. Vamos lá, vamos lá então. Eu pulei na lava igual vocês pediram, é, vocês estão felizes? Vocês estão felizes? Aye, aye. i don't know for sure nice nice if you are happy i'm happy i just have to go here go up here oh i, ah, I was just already here guys so forget i was a red here i was a red here yeah Yeah. this bastion's oh no no there's there gold there there's gold there there's gold there gold's there i don't know how this bastion is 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 end i think yeah i don't know it I just have some gold there probably there it will be Lots and lots of biglings I will try to go there. You want, ne? You want, right? There we go. The, the, the gold. So much gold. Yeah, I think it's clean. It's not. No, it's not so much mobs here. You can collect the thing. We can make an so much golden apples already. Oh shit! Okay, let's go home, guys. No problem. Let's go. Let's go. Let's go. So many gold, yeah. Guys, we're alive for today. We're alive, I think. I'm not gonna say so much this word, this phrase, because if I, I can, I can, just die or in, in the next ten seconds but yeah I think for today we're gone' we're we're, we're done where did i Did I, oh from there okay i found. i found no another another batch. no i i can i can the search the, aqui. the good thing is that i found the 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 smithing template because if i didn't i i would have to go to the if I don't, I would have to go to the to, to another bastion. I can I can I can craft others others netherite upgrades, netherite upgrades. So yeah, let's go. Oh! No! We cannot! No, we can't we can we can. I just have to find uh, we just have to find a block, a specific block from Crimson Forest. The red forest from the nether. But I don't know. Let me see on the map on the Google. I don't know where we can find. Oh, another race. Ah, uh, yeah. I have to go to the Crimson Forests. Okay. I have. Let me see. Let me see. I have to go to this coordinator. Coordinated here, me tran tran Okay, e Maybe... Ok, Oh, foi mal, eu não estou mostrando tela. Eu decidi mostrar a tela, mal, gente. O que vocês estão mandando? Palavra A, B, C, D, E, F, Ah, tá. Eu fui lerda. Ok, é. Um... Menos 38. Ele se escondeu, vagabundo. Ok, guys, menos 38. Você e o Richarlison na série do QSMP, certeza. Você é o Richardson na série do QSMP, certeza. Não, gente, não sou. Não sou. Por que todo mundo desconfia, velho? Na moral, tipo, é, não, é, não, é, não é raro da galera achar isso. why guys why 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 okay i will go up up uh, some f some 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 blocks up so i can i can go you give uh, rich's vibe you you give his vibe why why i i, I would like to be he but i'm not richardson guys I would very i would like so much to be an egg on, on the qsMP dude it would be awesome let me see if I am if i'm safe okay I think i' am safe okay well i I'll I go slow because I don't want to die I don't want to die Quack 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 quack! Oh, oh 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 I know it. I almost died. <sighs> and you use just a uh, just a just an apple. I have to go minus 32, uh, 33. Minus 30. Oh, guys, the, here's the place. Here's the place that I have to go. Uh -huh. Uh -huh. Uh -huh. I am so high. I'm so high, guys. Uh, if I fall here, probably I'm gonna die because I don't have further falling. I don't have. So if. No, if I die if i if i fall the, the i will use a an a, a totem but it's not good to follow you know right maybe here maybe here we can we can go down Oh, we can we can make something. We can make something. We can fall into that. What do you think, guys? What what do you think, guys? If I fall here, whatever. Let's go. Let's go. Jump! Exclamation. Um. Uh, tudo in capital. No cabra. It has silk touch on my pickaxe, but I don't have on my. Yeah, I don't have. Oh, oh, oh! Ah, uh, enderman, please. Uh, if the enderman, just pick it up some, one of that uh, of that grass. I could just use silk touch, maybe, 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 maybe. Let me see. No, it has to be the pickaxe. Has to be the, pack, the pickaxe. Uh, I don't have pickaxe with, with Silk Touch. But they, you you know I can also mean chapado? Yeah, I know, I know. But in this in this case it isn't right. It has the context of the game and etc. I I probably I, I guys I will have to I you have to wait this enderman to pick it up the thing. For mim, mas eu não sei Eu não sei se eu estou pronto waste my meu tempo assim Porque eu não tenho o enchantment, eu não tenho as coisas to fazer uh, an uh Um enchantment Se eu tivesse pelo menos um bloco de osso dava para eu ativar, nossa, daria para fazer tanta coisa que Nossa, eu me lasquei, hein, velho Eu me lasquei ah, gente, é hora do português? time timer acabou? Valeu por avisar, gente. Ok, the Portuguese time is running. Let's go, let's go. Tempo de português. Enderman, por favor, pega um bloco desse pra mim. De de eu te mato, de eu te pego o item. Por favor, pega um bloco desse. Pega um bloco desse, mano. Pega um bloco. Se o Enderman pegar, vai ser muito god, mano. O cara é brabo, hein. Oh, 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 oh! Let's go, vambora man. I just have to die to kill the Enderman. Yeah. Just that. Thank you so much, Enderman. You helped me a lot. And thank you so much for the free Enderpills. Crimson legion, Now I can just uh, make this thing on the overworld. I want this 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 thing here too, so I can I don't have to go back here again. Crimson Zone, the the cogumelo. I don't know how to say, the cogumelo. Okay. Ah, é verdade, tô falando inglês. Porra, I'm speaking in, in, in English. Sorry guys. Ah, uh, okay, vamos voltar para português. Oh, ainda meu muito god mano, vamos bora. Isso, ele escraviza villagers também. Ah, vai encerrar, velho. Nossa, tem uma <coughs> Mas é, villager. De... Eles ficam felizes. Os iron golems não me matam, daí. Ninja, eu queria te perguntar uma coisa. Como foi eu começar a produzir conteúdo no YouTube de maio? Porque eu queria começar a fazer vídeos lá. Parece besteira do jeito que eu estou falando, mas eu sou. Sa saber começar no YouTube era aqui? era mas eu queria saber como é começar a fazer quando vai ser difícil no início é tipo bem demorado na verdade até hoje eu não, não tenho uma renda fixa ah, então tipo assim mano você tem que ter paciência e tipo saber que não vai ser tipo assim ah fazer vídeo e ganhar dinheiro no dia seguinte sabe é um trabalho que você fica trabalhando por ano sem receber nada então tem que ter isso em mente senão você não vai conseguir velho é tipo é muito foda véio. É muito tipo triste assim mas é eu, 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 gosto, eu gosto bastante, velho. Eu, se você gosta de criar conteúdo, de fazer vídeo e tal, eu, eu, eu te incentivo, mano. Aí. Hum, mas, tipo assim, recomenda não começar por live, tá? Live não, não, é bom, não é bom começar em live, começa em outra rede, porque Twitch não recomenda a gente que tá começando. A galera prefere assistir gente de que já conhece de outras plataformas e tal, então acaba que não vale a pena tu fazer conteúdo inicialmente na Twitch. Nem um pouco. Gente, eu acho que eu tô muito feliz. A gente conseguiu, velho. Finalmente, mano. Ai, Finalmente. Eu vou pegar aqui é, osso, né? Porque o osso vai ser importantíssimo agora. Ok, vambora. Tamo junto, tamo junto. Ai, ai, gente. Gente... Nossa, a live hoje foi, foi da hora, velho. Eu quase morri, mas deu bom. O que, que vocês acharam? Eu faço, eu vou, vou ver tudo e divulgar. Ah não, batatinha, que é isso? Expose de quem? Do, dos villagers? Ah não, velho, olha. Vamos fazer meu expose de galera. Fiquei com vontade de jogar Hardcore agora, mano. Hardcore é muito legal, né, velho? Eu gosto, mas, tipo assim, é muito... Eu não posso morrer, sabe? Daí dá, dá tristeza se perde o mundo. Eu já perdi o mundo, velho. Ah, foi, foi foda, mano. Vou usar aqui mesmo, velho. Tanto faz, assim, embaixo da minha casa. Olha, se liga, gente. Pum, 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 pum. Pum, pum, pum. Eita, acabou, pera. Eu vou só fazer isso aqui. Ah, eu esqueci, velho. Não podia ter bot... Não, pera, eu podia sim. É porque, assim, eu preciso do item, sabe? Então eu não vou conseguir pegar o item ali do chão. Eu vou ter que encantar uma picareta com esse Touch agora. Mas, whatever. Vamos lá na mob farm. A gente farma um pouquinho de XP e encanta, tá bom? Plantação do inferno embaixo da casa. Top demais, lembre. Talvez a gente no futuro fará alguma collab. Tamo junto. Não sei, Urs, porque, tipo assim, eu tô migrando meu conteúdo para inglês. Eu tô migrando. Eu vou começar a criar conteúdo em inglês. Daí, basicamente, eu não sei se é possível fazer colado em português. Mas depende, dependendo, sim. Tamo junto, tamo junto. Uh, onde é que é mesmo? É aqui, né? Ou é? Não, é no outro lado, eu acho. Uma, tu não é o Richas, mas me deixa manco. Essa é braba, mano. Tu não. Tu não. Aguarde seu putz, ninjas. Aí é foda. Ok, gente, eu vou precisar de uma picareta nova, então eu vou fazer aqui. Diamante, onde é que tem? Eu tô, eu tô com diamantes. Eu vou fazer uma picareta nova e tem que rezar pra essa picareta vir com Silk Touch. Ah, não, pera, eu tenho Silk Touch no, no baú, né? Yes! Então eu preciso rezar pro, pro, pro picareta não vir com, com fortuna e nem Silk Touch. Opa, acabou o tempo, gente. Pera aí. Oh, caramba. Gente, eu vou fazer o seguinte. Eu vou passar o AD agora, enquanto a gente tá formando XP. Depois o AD a gente vai mais 15 minutos em inglês. Provavelmente a gente finaliza a live logo depois, tá bom? Mano, eu achei que o Forever Live hoje é hoje duas horas, tá ligado? Ele falou que abre cedo, sabe? Não sei. Deixa eu botar aqui... É... Como é que é o nome? O AD. Vou passar o AD. E depois do AD a gente volta e faz os 15 minutos em inglês, tá bom? E vai indo até a, a, o Forever Live. Bora lá, galera. Eu preciso, eu preciso subir aqui, porque a farm não funciona se eu estiver embaixo, então... Ela funciona, mas funciona ruim, sabe? Dá muito mais stress se eu estiver aqui em cima. Spawnam muito mo mobs e tudo mais. E aí, Byrons, como é que está? Bem-vindo ao stream, tudo bem? Estamos falando em português porque estamos fazendo stream de mas bem-vindos. Sejam livres de conversar conosco. Vamos lá, estamos jogando hardcore, falando sobre o QSMP. And fearing, fe making furious about the, the the lore of the series. A farm pegada você. Yeah, not poggers. Agora tem legenda. Now there are subtitles. Agora tem legenda. <laughs> São Carlos Now has a subtitles. Yeah, yeah, for subtitles. Yeah, yeah, said that. that subtitle said that. The percent subtitle uh, correct, subtitles. It's something. It's better than nothing. And that is it. Live 24 horas ninjas. Me... É, talvez a gente faça um negócio desse tipo... Se for uma coisa meio comemorativa. Mas por enquanto não tem um... Ah, sei lá. Subatão em inglês? Quem sabe, quem sabe. ai, ai, ai. And remember, guys, if you are here on the chat, uh, follow, uh, join our Discord server. Se vocês estão aí no chat me escutando, entrem no nosso grupo do Discord, tá, gente? Porque lá é muito importante vocês ficarem por dentro das lives, vocês não perderem nenhuma live. E lá eu vou avisar sempre e conversar com vocês mesmo. Quando eu estiver fora de live, eu converso com vocês lá, tá bom? Então entra no Discord, o link tá aí no chat. Deixa eu ver, gente, ó. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ih, nossa, cara, jogou. Nossa, é muito... é muito XP, mas tipo assim, demora para juntar, sabe? Porque eu tenho que ficar lá em cima, indo aqui embaixo, nossa. Mano. Você termina live só quando começar o Forever, mas você não tá cansado? Tô cansado. Mas é que eu, é bom aproveitar, né? Tem live que ele abre mó cedo, mano. Eu não almocei também. Do, de, do elevador. Eu tenho que fazer, né, velho? É foda, é foda. Vou esperar uns 3 spawns agora. Uh, tipo assim, eu tô cansado, mas se é, sei lá, é porque foi de fruta assim. Guys, let's go. 15 minutes talking in English. I just forgot about the timer, timer in English. But yeah, I'm tired, but I have to To use the time that I have, so to make this stream. Probably after we, after we get the the netherite armor, we can finish this stream. Netherite armor? No, the netherite tools that I have, that I can make because I don't have enough to make an armor. Uh, already I don't have. So uh, I'll try to enchant the things, to to upgrade the thing. And probably I'll finish this stream so I can eat something and then prepare myself to the forever live streams. I don't know if today it will be something huge on the QSMP. I think it don't because I think not because they are just preparing themselves to Wednesday. You know. Okay, okay. Uh, pickaxe Where is my pickaxe I have to craft it, right? Yeah. Pickaxe, ah, uh, Pum Silk Touch, Efficiency Fire. No, not so good. I have to get a better one. Okay, pickaxe, pickaxe, breaking free, Efficiency Free. Not so good yet. Guys, é 50 minutos talking in English. É a good idea. É a good idea. I don't know. Eu, eu, e meus amigos a gente já fez dois mundos e dois. E Nos dois eu matei o gatinho do meu amigo aí eu sempre matava ele também quando ele descobria. Que do mal, velho. Nem eu que fico matando mob aqui nesse jogo do total mal assim. Aí ah, é do mal, hein? Two, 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 two monsters. Ah, oh, não, pera, ué. Eu e meus amigos, a gente já fez dois mundos. E nos dois eu matei o gatinho do meu amigo. Então você matava o gato do seu amigo. Quando ele descobriu, você matava ele. É muito mal, muito mal. Não tá não? Como assim? Não tá não o quê? Eu sou lerdo, gente, calma aí. Nada, mano, era legal. Ah, bom, ah, bom, ah, bom. He's Lerdo, yeah, I'm Lerdo, I am. I am. Yeah, I'm Lerdo. I'm not Richardson, but I'm Lerdo. Richardson is not Lerdo, guys, this is a proof that I'm not Richardson. Relax See? See? Yeah, galera, concordou que eu não sou o Charles, viu? Unbreaking free efficiency 4, nice, the best pickaxe, I think, with silk touch. With silk touch. Now I have a pickaxe with silk touch, guys. Now we can make the armor and etc. What are you doing? I'm making a uh, XP farm but it's not illegal so be, be okay. No, don't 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 kill me please. Tu tá sensurando quanto que é palavra? O que I don't know. Eu ia elogiar o Super Games, eu tenho que elogiar o seu inglês, cara. Tu tem um controle vocal bom pra caralho, que legal, velho. feliz, mano. Fico feliz, Pixel. Obrigadão, velho. O meu português, não sei se é assim Às vezes ou gaguejo muito. O inglês também, sei lá. Eu não sei o que é bom aqui o que é ruim. Mas brigadão. Ninja. So much, uh, Ninja, você tá dando uma lerdeza e um pouco... You're giving me a bit of Okay, sorry, sorry. I'll try to get more excited. Let's go. Uh, I have to get more my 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 my. I don't know my <laughs> this thing here. Oh, finally. Yeah, finally. Let's go. Let's make the the upgrade that we need. That we need, guys. Basically, I need. Oh shit. Uh, basically, basically, we need to make this this. Or no, it's the opposite. I don't remember. I don't remember. Oh here. Oh, I didn't need this block. Eu não precisava do circuit touch. I I didn't need this block. Sorry guys. Deixa o like, família. Primeiro eu achei que tu era gringo. Agora eu não sei se tu é brasileiro ou americano. Que legal, velho. feliz que não dava pra diferenciar, mano. Ah, que massa, velho. Fiquei feliz, hein? Eu, eu tô, tô tentando fazer as lives em inglês, né? Porque eu tô migrando de conteúdo. E as lives estão é, servindo pra eu treinar meu inglês, porque nos vídeos eu tenho medo, tipo, como que vai ser. Okay, guys, <laughs> my diamonds are just wasting. I I'm almost out of that. No, i I'm, I'm, I have diamonds. So It's okay. Let me see. I have to get my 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 netherite. I I think I will upgrade My my chest plate and one of my pickaxe. They probably will be the fortune one or the silk touch. I don't know. I, I think it's fortune. Yeah, fortune it will be better. Uh Upgrade here. No, here? It's it's bugged because of the texture, but it's okay. Okay, okay. Netherite pickaxe. Caneta azul, gente. Okay, guys. Now we have we have one piece of netherite armor. Let's go. We are getting good, man. We are getting very, very good. I, I'm not. I'm I'm not using these because you can just uh, duplicate them with the the crafting. But it will be in the next stream. I think I have to rest now. I'm very very tired. So let me see. I I rest now, guys. Okay, okay. Oi, você não queria simples ser incrível, mano? Se eu fosse convidado algum dia para alguma coisa assim nesse nível, eu aproveitar muito. Mas atualmente sou muito pequeno. I'm very very. I'm very I'm very. very Little on the stream, I don't have so much audience, so maybe someday, I don't know. And that is it, guys. What do you think about the stream? Vos, vocês gostaram? Vamos raidar quem? Vamos ver aqui quem a gente vai raidar. Não saiam da live, por favor. Não saiam da live. Tá, nada, tá gigante, Vambora, vambora. Mano, <laughs> finalizando a live com caneta azul, velho so Today uh, there was the Today there was to be the ender farm. No, no, in their farm it will be much more in the future. Guys, I will go to ride uh to go to raid nana, that is a friend of mine. And then see you tomorrow. Maybe tomorrow you'll open the stream. Depends on what happens today. If it doesn't happen anything, I, I will probably open the stream just uh just just Wednesday. I don't know, maybe I, I don't know. We have to see. É, vou finalizar a live em português, Guys. I will finish the stream in Portuguese, ok? Ele uh, will be the translator on the screen. Gente, eu vou finalizar a live agora. Muito obrigado de verdade pela presença. É, provavelmente eu não vou abrir live amanhã. Não sei, eu vou avisar no Twitter. Se vocês tiverem dúvidas, entrem na live e vejam a mensagem fixada no chat que vai ter tudo explicado aí. É, o horário da próxima live. E, é. Qualquer coisa eu vejo no Discord. Então lembre-se de entrar no Discord. O link tá aí no chat. Um... E é isso. Vamos ver. Vamos ver o que vai acontecer nessa quarta-feira que eles vão tentar invadir a federação. Vai ser bem, bem louco. E acompanhem o Twitter, né? O Twitter é muito importante. Aí o link do Discord. É só pra poder pegar o link do Discord é só ir no chat da Twitch e mandar a exclamação no Discord. Caso eu não esteja em live. Falou, falou. Obrigadão, Urso. Tamo junto, gente. Muito obrigado. Vou finalizando a live. Qualquer coisa é só mandar mensagem na DM do Twitter e brigadão. Falou, gente. Falou, falou.